Ata da décima. Som tá baixo. Ata da 16ª reunião ordinária da 2ª sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura, em 24 de abril de 24. Presidência do deputado Tadeu Martins Leite e da deputada Leninha. Às 14 horas e 9 minutos, havendo o número regimental, o presidente declara aberta a reunião. O deputado Eduardo Azevedo, segundo secretário, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. O deputado Antônio Carlos Arantes, primeiro secretário ad hoc, lê a correspondência constante de ofícios. Isto posto, a presidência passa a receber proposições quando lhe são encaminhadas o projeto de resolução número 40/2024, projeto de lei números 2243, 2263, 2264/24, o requerimento número 6552/24, comunicações das comissões de segurança pública, de administração pública, de saúde e de esporte e do deputado Tadeu Martins Leite e outros. Não havendo oradores inscritos, passa-se a segunda parte da reunião em sua primeira fase, momento em que o presidente informa ao plenário que foi aprovado, nos termos do parágrafo único, artigo 103 do Regimento Interno, o requerimento número 6552/2024 e da ciência das comunicações hoje apresentadas pelas comissões de segurança pública, administração pública, saúde e de esporte, pelo deputado Tadeu Martins Leite e outros, estes informando seu apoio à nomeação do senhor Antônio Fabrício de Matos Gonçalves para compor o Tribunal Superior do Trabalho. A seguir, é submetido a votos e aprovado o requerimento número 6.632/2024. Esgotada a matéria destinada a esta fase, passa-se à segunda fase da ordem do dia, momento em que a presidência verifica de plano que não há quórum para votação, mas que há para a discussão das matérias constantes na pauta. Anunciada a discussão em turno único do veto número 9/2024, fazem uso da palavra para discuti-lo as deputadas Ana Paula Siqueira e Andréia de Jesus, após o que tem a matéria sua discussão encerrada. Nesse passo, o presidente determina que seja feita chamada para a recomposição de quórum. A chamada respondem 52 deputados, número suficiente para a votação de veto. Anunciada a votação em turno único do veto número 6/2023, faz uso da palavra para encaminhar a votação da matéria à deputada Bela Gonçalves, após que é submetido à votação nominal e mantido o veto aos artigos 3º a 5º da proposição, ficando, portanto, mantido em turno único do veto número 6/2023. Anunciada a votação em turno único do veto número 8/2024, vem à mesa e são deferidos pela presidência, cada um por sua vez, requerimentos dos deputados Ulisses Gomes, solicitando a votação destacada do veto número artigo ao artigo da 7ª proposição, e Gustavo Santana solicitando a votação destacada do veto ao artigo 8º da proposição. Ato contínuo. Fazem uso da palavra para encaminhar a votação da matéria a deputada Beatriz Cerqueira e o deputado Sargento Rodrigues, após o que é submetido à votação nominal e mantido o veto ao parágrafo único do artigo 1º e ao parágrafo do artigo 4º da proposição. Anunciada a votação do veto ao 7º da proposição, fazem uso da palavra para encaminhar a votação do veto e os deputados Cássio Soares e Ulisses Gomes, após que a presidência suspende a reunião por 5 minutos para entendimento entre as lideranças sobre a apreciação das matérias constantes na pauta. Reabertos os trabalhos, faz uso da palavra para encaminhar a votação da matéria o deputado João Magalhães, após o que o presidente, em atenção à questão de ordem suscitada pelo deputado Ulisses Gomes, suspende a reunião por 15 minutos para entendimentos entre as lideranças. Reabertos os trabalhos, são submetidos à votação nominal e rejeitados, cada um por sua vez, os vetos aos artigos 7º e 8º da proposição, ficando, portanto, mantido em turno único o veto número 8/2024, exceto aos artigos 7º e 8º da proposição. Anunciada a votação em turno único do veto número 9/24, fazem uso da palavra para encaminhar a votação da matéria as deputadas Bela Gonçalves e Ana Paula Siqueira e o deputado João Magalhães. Na sequência, é o veto submetido à votação nominal e mantido.
Ficando, portanto, mantido em turno único o veto número 9/2024, anunciada a votação em turno único do veto número 10/2024, suscita questão de ordem a deputada Bela Gonçalves. Esgotada a hora destinada a esta reunião, o presidente a encerra, convocando as deputadas e os deputados para a extraordinária de logo mais às 17 horas, nos termos do edital de convocação. E para a ordinária de amanhã, dia 25, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Obrigado, deputado Douglas. Em discussão, ata, não havendo quem sob oração manifeste, dou por aprovado. Nos termos do edital de convocação, a presidência passa a primeira fase da segunda parte da reunião, com apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa a segunda fase da segunda parte da reunião, com a discussão e votação de matérias constante na pauta. A presidência solicita às deputadas e deputados que registrem, porventura, por favor, mais uma vez, a presença no painel, pois ainda nós estamos vendo que temos vários deputados no plenário, mas que ainda não registraram no painel. Vem à mesa requerimento da deputada Alê Portela, solicitando que o projeto de lei número 416/23 seja votado em primeiro lugar entre os projetos em fase de discussão. Em votação, o requerimento, as deputadas e deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado. Portanto, vamos retomar a votação em turno único do veto número... Portanto, vamos retomar a votação em turno único do veto número 10/2024, veto parcial à proposição de lei número 25.638/23, que institui o plano plurianual de ação governamental para o quadriênio 24/27. A comissão especial opina pela aprovação, pela manutenção do veto, para encaminhar com a deputada Bela Gonçalves. Um minutinho. Obrigada, presidente. Vamos lá, gente. Todos os deputados e deputadas dessa casa foram eleitos pela população mineira. Foram eleitos em grande medida, inclusive, pela população mais pobre, que é usuária do Sistema Único de Assistência Social. Como eu disse, mais de 44% da população mineira é usuária, de alguma forma, do Sistema Único de Assistência Social. E, para quem não conhece, esse sistema ele é responsável para atacar todas as vulnerabilidades sociais e estruturais que existem. É o sistema que cuida, deputado André de Jesus, do povo quilombola. É o sistema também que cuida do povo indígena. É o sistema, deputadas, que lida com o acolhimento de mulheres em situação de violência, para além das ações de segurança pública, as ações protetivas são socioassistenciais. É o sistema que cuida de equipamentos como as instituições de longa permanência de idosos, abrigos para a população em situação de rua e casas de acolhimento também para crianças e adolescentes em situação de abandono. Embora esse sistema ele seja responsável por cuidar de toda a miséria humana, de toda a fome, de toda a tristeza que o sistema produz nas pessoas, o número de equipamentos, Macaé, para poder lidar com toda essa vulnerabilidade, ele é, em Minas Gerais, irrisório. Para vocês terem ideia, nós temos apenas 522 casas de acolhimento de idosos em toda Minas Gerais. Isso significa que tem muita gente idosa, abandonada, morrendo de fome, morrendo de desassistência.
Nós temos apenas 412 unidades de acolhimento de crianças e adolescentes. Nós temos apenas 5 casas de acolhimento para mulheres em situação de violência. E não é à toa que o Estado de Minas Gerais registra por anos consecutivos índices alarmantes de feminicídio, de violência contra a mulher. É um sistema, gente, que tem apenas CRAS, que é o equipamento de acolhimento e inscrição das famílias no CAD Único, apenas em 330 municípios. Mais de metade dos municípios mineiros não tem um equipamento básico socioassistencial. E dos CREAs regionais, que lidam com a média complexidade e alta complexidade, nós temos apenas 4 regionais. Em outras palavras, os municípios mineiros estão desassistidos. Tem gente em Minas Gerais passando fome que não tem sequer condição de se inscrever no CAD Único para receber o Bolsa Família, porque não vai encontrar um equipamento socioassistencial no seu município. Nós poderíamos reverter esse cenário garantindo a aplicação de apenas 1% do orçamento do Estado para assistência social, que é devido com o emprego do Fundo de Erradicação da Miséria, do FEM, para as ações socioassistenciais. Municípios se sentiriam aliviados ao receber algum tipo de recurso para lidar com as vulnerabilidades que existem. Belo Horizonte receberia, por exemplo, 83 milhões de reais. Com isso, a gente pode resolver o problema de mais de 13 mil pessoas em situação de rua. Município, como Contagem, receberia 27 milhões de reais. Uberlândia, 22 milhões de reais. Patos de Minas, 7 milhões de reais. Todos os municípios ganhariam, e Santa Luzia seria o 10º município que mais ganharia. Agora, em termos proporcionais, os municípios que têm mais inscritos no CAD Único, ou seja, que têm mais população pobre, que são aqueles do norte de Minas e do Vale do Jequitinhonha, esses receberiam uma porcentagem do recurso equivalente a até 3% do seu orçamento. Seria um alívio enorme para as famílias que mais precisam. E melhor, o recurso seria destinado não pelos conselheiros milionários do Zema, mas pelo Conselho Estadual de Assistência Social, que é composto por pessoas que efetivamente experienciaram a pobreza, a extrema pobreza e a fome no nosso país. Carolina Maria de Jesus dizia e diz, né, escreveu, que o Brasil precisa ser governado por alguém que já passou fome, porque a fome, ela também é professora, ela também nos ensina o limite da imoralidade, o limite da degradação do comportamento ambicioso de alguns que não conseguem ter sensibilidade para perceber que 1% do orçamento do Estado faria a diferença na vida de mais de 44% da população mineira de forma decisiva. Eu escuto do governo: o governo não tem dinheiro, precisa cortar em algum lugar. E eu pergunto: vai cortar do jatinho do governador? Vai cortar dos coquetéis de luxo? Vai cortar do dinheiro de propaganda? Ou você vai cortar do recurso de erradicação da miséria? E o que eles querem é cortar o recurso de erradicação da miséria. Nós fizemos uma auditoria por nós mesmos, embora a gente esteja pedindo para que o Tribunal de Contas faça mais apurado, o levantamento dos gastos do FEM pelo governo Zema nos últimos anos. Deputado Marquinho Lemos, gratificação de Natal, férias premium, óleo diesel e bonificação pessoal extraordinária parecem ser para o governador ações vinculadas à erradicação da miséria. Mas não são. São desvio de dinheiro de quem mais precisa. É retirar dinheiro da pobreza e da extrema pobreza, da miséria,
para poder garantir os interesses dos milionários. Coincidentemente, o recurso adicional de 2% do ICMS, que alimentou o Fundo de Erradicação da Miséria, foi votado pela Assembleia Legislativa um ou dois meses depois que foi aprovada a isenção de mais de R$1 bilhão para a Localiza, para as locadoras de veículo, para o Salim Matar. O Zema acha troco, acha pouco, dá mais R$1 bilhão de isenção fiscal para aquelas empresas que têm isenção de tudo, ampliando os lucros bilionários, para depois descontar isso do aumento de imposto da população, dizendo que é para combater a miséria, mas não sendo para combater a miséria, sendo para, na verdade, balancear os gastos do Estado de Minas Gerais. É imoral. O Estado de Minas dá, em isenção fiscal para as empresas, esse ano, R$22 bilhões. E para o Fundo de Erradicação da Miséria, ele vetou R$1 bilhão. O piso mineiro está sendo descumprido. Ainda sem a aprovação do Fundo de Erradicação da Miséria, nós já temos hoje um descumprimento do piso mineiro, deputada Ale Portela. Porque é previsto pelo piso mineiro que cada família cadastrada no Cade Único receba, um município receba por família cadastrada, não é por pessoa, por família, R$ 2,40 por mês. R$ 2,40 não dá para comprar o lanche nem de uma pessoa por um dia, que dirá de uma família por um mês. Mas é o piso. Só que o piso está defasado. O piso corresponde ao número de famílias que existiam antes da pandemia. Em 2021, a gente tinha cerca de 50% a menos de pessoas cadastradas no Cade Único. Municípios como Divinópolis estão recebendo, então, menos de R$ 1,20 por família cadastrada no Cade Único por mês. Isso é absolutamente imoral. Nós precisamos da revisão imediata do piso mineiro da assistência para que os valores sejam repassados aos municípios. Nós, os trabalhadores e trabalhadoras da assistência social, estão absolutamente precarizados. Muitas vezes, ganhando baixos salários, têm que tirar do próprio bolso para ajudar um usuário numa passagem, para contribuir com uma oficina de técnica de usuários, comprando papel, caneta, canetinha, para tudo. O recurso da assistência social está precarizado. Nós podemos reverter, deputados, esse cenário a partir da derrubada do veto do governador. A derrubada do veto é uma questão de moralidade, é uma questão de humanidade, é uma questão de atenção e respeito à palavra do governador com a Assembleia, respeito aos municípios mineiros que estão estrangulados e respeito com a população mais pobre em situação de pobreza, extrema pobreza. Derruba o veto do governador e que viva o Sistema Único de Assistência Social. Obrigada, deputada Bela Gonçalves. Com a palavra, o deputado Leleco Pimentel. Queria eu... Acho que o pessoal abaixou o microfone aqui hoje. Acho que é para que alguns não escutassem... Não aqueles que são arrogantes de dizer a verdade, mas pelo menos para colocar a mão na consciência. Nós estamos, desde o período da manhã, sustentando com muita clareza, com muita objetividade, quais são as questões que estão em jogo aqui na Assembleia Legislativa. Ainda resistem aqui, a maioria mulheres que defendem as questões relativas à vida. Como viram, vitórias pequenas de derrubada de veto significa uma vergonha tão grande a gente sair da Assembleia com essas derrotas. Vocês nem imaginem como a gente se sente aqui. Porque aqueles que não se sentem representantes, dona Ivone, e eu quero agradecê-la por ter saído de Antônio Pereira no meio dessa pauta que discute agora o Plano Plurianual de Ações Governamentais, o PPAG. Sabe para que serve isso para a Zema? Nada.
Ele não cumpre o constitucional na educação, porque não paga o piso, e nem cumpre aquilo por obrigatoriedade da lei. Na saúde, para além de ter agora o governo federal garantindo o piso da enfermagem, nós acompanhamos o desmonte da saúde. Quando a gente acabou de ver o desmonte do sistema de meio ambiente para que as mineradoras se deem bem, quando a gente vem aqui e fala, as pessoas não acreditam. Pois bem, acabaram de ver a falta de escrúpulo daqueles que votaram sim e agora, sem nenhum peso na consciência, votam não. O Zema, eu acho que me perdoe mesmo a comparação, que não chega de perto a gente dizer que as mulheres são culpadas. Porque eu tenho certeza que é filho de chocadeira. Não tem alma. E a alma está vendida, se tem, para a mineração. O que nós aqui acompanhamos, então, é o debate para que a gente possa, ainda, buscar recursos para que os mais pobres tenham direito ao Sistema Único de Assistência Social. Como bem disse aqui a Bela, o governo de Estado não repassa nada para além dos programas que são alimentados pelo governo federal. E ainda bem que nós tivemos a consciência, mesmo que foi 2 milhões de votos, de fazer um L e de votar em Lula. Porque hoje nós temos de novo o Bolsa Família. Eu sou dos que fiz o L e fiz duas vezes, porque eu também sou o Leleco. Então é Lula e Leleco. E Leninha também, 3 L. Nós estamos aqui dizendo que os recursos, deputado Ricardo, que poderiam hoje estar dando suporte na infraestrutura para que as políticas públicas de assistência social, no CRES, no CRAS, deem conta, eu estou falando aqui para os profissionais do serviço social, mas para todos os demais que compõem também essa rede importante do SUAS, que a gente tem a alegria de ter visto esta construção e de acompanhar para que não desmanche, não desmontem esse Sistema Único de Assistência Social do Brasil. Mas viva o SUAS! Que é irmão do SUS, viva o SUS! E estamos na luta também pelo Sistema Único de Mobilidade Urbana, para que a gente tenha, de fato, reforma agrária, reforma urbana. Essas são as lutas que nos colocam na defesa aqui nesse plenário. No entanto, o veto 10 de 2024, ele é uma referência para outros serviços que estão intercruzados, como, por exemplo, aqui a gente discutia com o deputado Ricardo Campos, como o caso do programa de aquisição de alimentos, que é tão importante como arranjos produtivos, para que mulheres, inclusive buscando na renda, se libertar de tanta violência que hoje é mantida pelo machismo estrutural que nós sabemos e denunciamos aqui deste plenário. Mas nós estamos aqui tratando de programas que são essenciais para que a gente consiga combater de fato a fome e a miséria em Minas Gerais, coisa que este que está de joelhos para as minerações jamais vai saber, porque enquanto ele passeia de dizer que cuida do marmitex de manhã para poder esquentá-lo de noite, não sabendo ele que ele está ofendendo aqueles que não têm acesso ao alimento, ao território, à água, e que são excluídos das políticas públicas, porque ele comanda, a partir do seu secretariado, esse nível de veto ao PPAG, que é proposta objetiva desta casa. Deputada Bela, deputado Ricardo Campos, que estão aqui acompanhando também a Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamento, para que a gente consiga avançar dentro desse crédito suplementar que veio para casa com essa cifra de 1 bilhão. Pode parecer pouco para eles que fazem negócios bilionários, como fizeram para aquele que é dono de locadoras, que é o Salim Matar, como fazem quando isentam aqueles que já são ricos dos impostos, mas 1 bilhão de reais é para o SUAS, para a implementação de políticas públicas, como se a gente estivesse dando um fôlego e estivesse, de fato, dando suporte às ações que combatem a miséria e a fome.
É por isso que a esquerda é muito diferente do que pensa a direita. Porque nós queremos um Estado forte para que ele garanta políticas públicas. E não há política pública sem servidor, sem estrutura. Vocês já viram o Bolsa Família ser sustentado pela internet? Se não tiver alguém na ponta fazendo o cadastro, procurando também buscar aqueles mais pobres que são excluídos, inclusive de ter internet, excluídos do Cade Único, nós não teremos política pública. Porque a exclusão é um projeto de governo que Zema segue à risca para tirar o pobre daquilo que lhe é a condição de vida. É para matar o pobre. Ele tem um projeto, matar o pobre para acabar com a pobreza. Enquanto nós procuramos políticas públicas para tirar o pobre da pobreza, o Zema tem um projeto político que é matar o pobre. Assim ele acha que acaba com a pobreza. Isso está claro para nós. No entanto, é importante, eu até fico às vezes com pena da chocadeira, porque a chocadeira tem pintinho, tem ovo, tem galinha, coisa que é alimento e que é... Até a chocadeira eu acho que a gente ofende quando a gente fala que ele saiu dali. Eu estou dialogando aqui com o plenário, aqueles que nos acompanham, porque a gente sai de derrotas em votação, mas a gente sai de cabeça erguida, porque nenhum de nós se vendeu para aqueles que agora sairão para tomar seus vinhos, e nós temos projetos de lei importante para tratar aqui na casa. Eu quero, inclusive, dizer, dona Ivone, já esclarecendo para o nosso povo de Antônio Pereira, que estava organizado para vir aqui de ônibus, para que a gente garanta que esta, que é uma profissão que coloca alimento na mesa, que é o garimpo tradicional, que existe, inclusive, antes das mineradoras, com aqueles e aquelas que buscavam na bateia. É o caso da dona Ivone, que teve a bateia apreendida pela polícia, foi criminalizada, e a Vale continua como o gambá que toma conta do ovo no território, criminalizando as pessoas. Esta votação em segundo turno do PL, que reconhece o patrimônio material e imaterial cultural que está na atividade daqueles que buscam sustento, buscando, às vezes, no leito de um rio, batear, deputado Rodrigo Lopes, para que aquele pouquinho de grama de ouro, que muitas vezes é o que alimenta a ganância dos ricos, que ele possa se reverter em alimento, em dignidade, para a mesa da família. Por esta razão que o nosso projeto de lei deve ser votado no conjunto dos demais projetos. Mas a gente não pode deixar passar esse grande recado que a Assembleia deu para a sociedade mineira hoje. Infelizmente, o Parlamento, quando tinha a opção de mostrar a sua soberania, a sua independência em relação ao Executivo, a Zema, que já está de joelho, dá este recado à sociedade, mantendo esses vetos cruéis, criminosos, que aqui foram votados pelos cúmplices que seguem ordem e que mudam de roupa como mudam o voto da noite para o dia. Eu estou aqui a sustentar, junto com o Bloco Democracia e Luta, que vocês observem, aqueles que aqui vieram votar, até quando teve acordo, teve aqueles que quiseram demonstrar que pensam que o Estado deveria ser erradicado. Eles não vão erradicar a pobreza, eles querem acabar com o Estado. Aliás, não querem. Eles querem o Estado inteiro no bolso dos ricos e o Estado nenhum, mínimo, para os pobres. Este é o retrato do governo Zema. O governo Zema é uma miséria e nós vamos derrotá-lo. E vamos derrotar a miséria em Minas Gerais com a força dos movimentos populares e com a luta. Seguimos firmes e vamos trabalhar para que este veto seja modificado e que os recursos estejam à disposição do Sistema Único da Assistência Social. Viva o SUAS! Viva os trabalhadores do SUAS! Obrigada. Muito obrigada, deputado Aleco Pimentel. Para encaminhamento, com a palavra, o deputado Ricardo Campos. Gratidão, deputada Leninha. Quero parabenizá-la e desejar uma grande dose de omeprazol para aguentar tanta coisa como aguenta aqui como nossa vice-presidente. Muito obrigado. Obrigada a você. Com a palavra, o deputado Ricardo Campos.
Excelentíssima senhora presidenta, deputada Leninha, caras deputadas, caros deputados, quero saudar aqui a todo o povo trabalhador da assistência social, do SUAS, cumprimentar todo o público que nos acompanha pela TV Assembleia, pelas nossas redes sociais do mandato. Eu venho aqui trazer uma narrativa daquilo que nós temos trazido desde o primeiro dia do nosso mandato. O Fundo da Erradicação da Miséria sempre existiu, os governos nunca executaram recursos, porém, houve uma prerrogativa que esse fundo deixou de existir no ano passado, porque não foi renovado na legislatura anterior. E aí nós vimos esta casa, os mesmos colegas que votam e direcionam o orçamento do Estado, aprovarem um aumento de imposto para o cidadão mineiro, na perspectiva de uma contrapartida social, de gerar aí uma receita de R$1 bilhão. R$1 bilhão, deputado Marquinhos Lemos, no mínimo, garantiria a pavimentação asfáltica de 15 vias principais que ligam a região norte de Minas, o Jequitinhonha, o Mucuri, o Noroeste, as regiões Norte, Nordeste, Centro-Oeste e Sul do país. R$1 bilhão. Esse R$1 bilhão garantiria, no mínimo, nós colocarmos água em todas as comunidades rurais de Minas Gerais. Colocaríamos também a energização com placas fotovoltaicas para garantir que aquelas comunidades rurais, que muitas vezes brigam entre si os membros das associações em função de não ter R$3 mil, R$4 mil para pagar a conta de luz do poço artesiano que leva água para aquele povo, ter a isenção com a fotovoltaica. R$1 bilhão garantiríamos a construção dos nossos tão sonhados hospitais regionais. E aí, o que nós vimos aqui é, mais uma vez, um tapa na cara da sociedade mineira. Um governo que garantiu, com o apoio da sua base dessa casa, o perdão e a isenção da redução do IPVA dos grandes amigos e suas locadoras de mais de R$1,5 bilhão, agora, mais uma vez, vem ferir o povo mineiro. Em dois princípios. Primeiro, que a garantia dos recursos ao Fundo Estadual de Assistência Social não vai só permitir uma melhor estruturação dos equipamentos da assistência social, mas mais ainda a efetivação das políticas, o combate à violência à mulher, o combate à violência doméstica, o enfrentamento à violência e o trabalho escravo infantil, o apoio à população de rua, aos imigrantes, aos idosos e, mais ainda, o atendimento direto com a ação social. Eu falo muito, deputado Celinho, que nós, do norte de Minas, do Jequitinhonha e do Mucuri, nós não queremos ações sociais imediatistas ou ações sociais paliativas, mas nós sabemos que, se não for realizado uma política pública forte com o sistema do SUAS, a ação do desenvolvimento socioeconômico não vai ser promovida. E aí nós temos proposto ao PPAG que coloquemos orçamento no IDENE, que já foi sucateado na reforma administrativa do governo, que hoje tem meramente espaço, um pequeno espaço lá na sala da SEDESE, mas que tem servidores valorosos que querem fazer com que o norte de Minas, o Jequitinhonha e o Mucuri e o Noroeste se desenvolvam. Nós queremos colocar recursos no PPAG e na lei orçamentária para garantir que o programa Leite pela Vida possa atender a todos os municípios da região. E hoje eu digo para vocês, o governo federal do presidente Lula tem garantido, tanto no orçamento quanto na execução financeira, o aporte de recursos. Hoje nós temos um repasse feito no mês de abril
de 10 bilhões de reais por parte do, de 10 milhões de reais por parte do governo federal, aguardando a contrapartida do governo do estado. Brincando, nós teríamos aí, deputada Lohanna, com a execução do programa Leite pela Vida, 10 mil agricultores vendendo leite a um preço justo, a um preço de mercado, e os nossos laticínios de cooperativas entregando leite para mais de 50 mil famílias de população em situação vulnerável e que precisa do alimento nutricional para melhorar suas condições. Debater aqui a questão do fundo da erradicação da miséria, a meu modo de ver, é debater que o Estado faça o mínimo, porque eu estive recentemente na China, numa visita da comitiva do Partido dos Trabalhadores, a convite do Partido Comunista da China, tudo custeado por aquele partido daquele país, para entender um pouco como é que a China promoveu o desenvolvimento e promoveu a erradicação da miséria. E lá eles fizeram aquilo que eu tenho falado diariamente nos meus discursos. Nós temos que promover equidade, e promover equidade é fazer mais aonde nunca teve. E esse 1 bilhão de reais do Fundo de Erradicação da Miséria tem que atender principalmente quem mais precisa. Os nossos municípios estão perdendo, no mínimo, 600 milhões de reais com a não destinação da proposição aprovada nessa casa do Fundo de Erradicação da Miséria e as propostas para o Fundo Estadual de Assistência Social. São recursos para levar água para as comunidades rurais, são recursos para fazer as fabriquetas de farinha, as bombadeiras de frutas, os arranjos produtivos, gerar emprego e renda para quem vive nas cidades cujo a renda per capita não é de nem meio salário mínimo. Nós estamos pautando aqui para que nossa casa, para que esses deputados, que são eleitos pelo povo, que falam que vão trabalhar para melhorar a vida do povo, façam isso de fato, derrubando esses vetos, derrubando os vetos do governador, para que, assim, o Fundo Estadual de Assistência Social possa ter recursos para aprovar projetos também de assistência social, mas mais ainda de desenvolvimento socioeconômico. O nosso povo não quer só cesta básica, o nosso povo não quer só atendimentos que o governo fala que é para resolver o combate à miséria. Nós queremos ações efetivas da política pública, e somente quem é atendido pelo CRAS, pelo CREAS, pelos trabalhadores do SUAS, é que sabe o tanto que a sua vida melhora em ter uma assistência da política pública efetiva. Quero aqui dizer, presidente Tadeu, que essa casa tem um desafio enorme, que é fazer com que, com o mínimo daquilo que foi aprovado no aumento de impostos para a sociedade, em função de tentar reverter para o combate à miséria, que agora nós possamos derrubar esses vetos e fazer com que a Assembleia mostre que ela é o poder e a voz do cidadão. E que esses recursos que vão para o IDENE, para a questão da energia fotovoltaica, para a questão do leite pela vida, dos arranjos produtivos, os recursos que vão para a Secretaria de Agricultura, para o programa de aquisição de alimentos, para o programa de apoio às feiras, para o programa de apoio aos agricultores familiares, e os recursos que vão para a SEDESE sejam realmente efetivados na finalidade. Nós propusemos, o Bloco Democracia e Luta, nosso mandato, a deputada Bela, a deputada Lohanna, a deputada Beatriz, a deputada Andréa de Jesus, a deputada Leninha, a deputada Ana Paula Siqueira, a deputada Beatriz, também já citei aqui, e todas as outras deputadas e deputados dessa casa, que esses recursos sejam vinculados em ações estruturantes do SUAS, mas aprovadas no comitê gestor, que nunca foi criado, para que as ações efetivas sejam realmente realidade para o nosso povo. Então, eu quero aqui contar com os nobres colegas, para que nós possamos fazer com que o cidadão tenha o direito preservado. E esse fundo, né, tanto com as propostas no plano plurianual de ação governamental e mais ainda no orçamento, vá realmente combater a miséria, vá realmente atender a população que mais precisa
do nosso Estado. Tenho dito, presidente. Obrigado, deputado Ricardo. Para encaminhar, deputada Lohana. Deputada Lohana. Ah, está aqui. Deputada Lohana tem a palavra. Estou aqui, presidente. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos de luta que estão presentes nesse dia muito intenso de votação. Eu pedi para encaminhar, presidente, porque eu entendo que a gente precisa fazer uma retomada dessa discussão. De onde que começa essa conversa sobre o recurso para o Fundo da Erradicação da Miséria e sobre como que esse recurso vai ser aplicado, né? O tema dos nossos vetos, do veto 10 e do veto 11 especificamente. Vamos lembrar que o governador Romeu Zema pressionou essa casa para fazer o aumento de impostos sobre itens supérfluos. Então, sobre refrigerantes, sobre bebidas alcoólicas, sobre equipamentos eletrônicos, sobre desodorante, teve uma confusão danada porque ele colocou até ração como item supérfluo, quem se lembra disso. E aí a gente foi constrangido, porque parecia que nós que éramos contra o aumento de impostos, estávamos contra recursos para erradicar a miséria, que é algo que nós do Bloco Democracia e Luta jamais seríamos contra, jamais. Nós começamos a buscar com o que esse recurso efetivamente estava sendo utilizado. Pegamos os empenhos, pegamos os pagamentos, tudo o que o governo fez com esse dinheiro arrecadado do bolso, dos impostos, do trabalho, do suor do trabalho de cada mineiro e de cada mineira. E aí o que a gente encontrou? A gente encontrou o dinheiro do Fundo de Erradicação da Miséria sendo usado para pagar abono, para pagar gratificação de cargo comissionado, para pagar placa, para pagar viagem, para pagar tudo, gente, tudo, menos políticas de combate à miséria. Qualquer coisa, menos políticas de combate à fome. Qualquer coisa, menos políticas de proteção às mulheres em situação de vulnerabilidade. E nós começamos o enfrentamento aqui na casa. Começamos o enfrentamento, corrigimos um erro do governo, que objetivamente, presidente, esse veto só está acontecendo porque nós tivemos a oportunidade de corrigir um erro do governo. O governo mandou o orçamento para casa sem o dinheiro. Nós, na correção, garantimos o dinheiro para o Fundo de Erradicação da Miséria, que fosse utilizado exatamente com políticas de erradicação da miséria através do FEAS. E é importante pontuar aqui a liderança desse movimento feita pela deputada Bela Gonçalves. A deputada Bela Gonçalves, que articulou esse processo, a deputada Bela Gonçalves, que levantou essa pauta, mobilizou os colegas deputados, mobilizou a imprensa, discutiu com prefeituras e fez com que a gente tivesse condição de aprovar com amplo apoio aqui dentro da casa o que nós aprovamos. E aí nós temos uma situação muito delicada, porque o que foi aprovado, gente, foi aprovado com a anuência das lideranças do governo. Foi aprovado com o ok dos líderes do governo. E nós temos uma situação muito delicada, porque aqui na casa a gente não negocia com o governador. Quando o bloco de oposição está obstruindo e o governo precisa andar com a sua pauta, a gente não negocia com o governador. Quem fala em nome do governo são os líderes que representam o governo. Líderes esses que foram rifados, desrespeitados pelo governo. E agora, presidente, precisa ficar de público. Há uma dificuldade muito maior para o bloco de oposição fechar acordos com a liderança do governo. Porque o que a gente percebe é que o governo os desrespeita reiteradamente. E aí fica muito complicado, porque a gente não pode confiar na palavra de ninguém. O que o governo faz com o povo de Minas, pelo visto, ele faz também com os seus líderes quando coloca as suas palavras sem valer muita coisa aqui dentro do espaço do legislativo. O que é uma pena, porque são grandes deputados. Outra coisa importante da gente colocar é que esse recurso tem sido operado sem autorização da casa. O que quer dizer que o governador está gastando recursos sem autorização legislativa do fundo. Com o veto, o governador não poderia estar mexendo nesse dinheiro, já que o legislativo ainda não falou se vai poder ser para o que o governo quer, para tudo, ou se vai ser para a política de erradicação da miséria. E o governador segue gastando. E é sobre isso também a denúncia que a deputada Bela protocolou junto com todos os deputados do Bloco Democracia e Luta. Agora, presidente, entrando mais no mérito da questão, a gente tem no nosso estado quase 4 milhões de pessoas em situação de pobreza. Pessoas que têm menos de 10 reais por dia para sobreviver, segundo levantamentos feitos pela PNAD contínua.
A gente tem uma situação escandalosa de trabalho análogo à escravidão, que só acontece, e Minas Gerais lidera todas as listas de trabalho análogo à escravidão, que só acontece porque as pessoas estão numa situação de empobrecimento tão grande, muito inclusive aquelas, muitas delas inclusive, que vêm de outros estados, porque Minas Gerais é considerada pelas propagandas do governador uma terra com muito dinheiro, uma terra com muitas oportunidades, que vêm para cá de fora sem rede familiar nenhuma, sem rede de apoio nenhuma, e se sujeitam, precisam, por sobrevivência, aceitar condições de trabalho degradantes, desrespeitosas e que vão contra totalmente tudo aquilo que está convencionado e que rege a legislação trabalhista. Um Estado com quase 4 milhões de pessoas pobres, um Estado que lidera a lista do trabalho análogo à escravidão, um Estado que lidera a lista do feminicídio e seria fundamental para tirar as mulheres dos relacionamentos abusivos, garantir a elas o suporte pelo SUAS, o suporte pelas políticas de desenvolvimento social. Um Estado que maltrata suas crianças nas ruas das grandes cidades, somado ao desgoverno Bolsonaro. Com o desgoverno Zema, a gente tem crianças nas ruas trabalhando de novo, pedindo dinheiro de novo, que era uma coisa que a gente começou a superar alguns anos atrás. E a gente retrocedeu, retrocedeu completamente. Os idosos, com a diminuição do número de filhos, os idosos cada dia mais abandonados. E aí tem uma pergunta muito séria que a gente precisa se fazer. A gente pede voto, a gente promete para o cidadão política pública, a gente promete que a gente vai lutar pelos direitos das pessoas. E a gente tem uma oportunidade de ouro, de arrumar dinheiro para essa pauta. E não é possível que o governador não pode abrir mão de pagar gratificação para carguinho comissionado com esse dinheiro para a gente poder utilizar para políticas públicas que vão fazer, de fato, a erradicação da miséria. E aí a gente tem a lista de quanto cada cidade vai perder. E todos nós temos bases eleitorais importantes, de onde vem a maior quantidade dos votos que a gente conta. Eu conto com voto em várias cidades, mas Divinópolis é central para mim. E Divinópolis, presidente, está perdendo 7 milhões com essa brincadeira. 7 milhões de reais que Divinópolis vai perder, segundo os estudos que já foram feitos, de quanto a cidade receberia, baseado no número de pessoas cadastradas no Cade Único. Eu não posso ficar calada com Divinópolis perdendo 7 milhões de recursos para evitar a miséria. Uma cidade que tem toda uma periferia empobrecida, que tem dificuldade de acesso à CRAS, que tem dificuldade de acesso a CREAS, que tem poucas políticas públicas e que precisam ser melhoradas, porque as prefeituras também precisam de apoio do ponto de vista de recurso. Sou oposição ao prefeito, mas a gente precisa dizer, as prefeituras estão estranguladas e seria uma oportunidade para a gente mandar recurso para uma pauta tão importante. Objetivamente, presidente, o que o governador está fazendo é desviando cesta básica. O que o governador está fazendo é desviando a possibilidade de a gente construir CRAS, é desviando a possibilidade de a gente conseguir construir as instituições de longa permanência para idosos e bancar essas instituições com profissionais bem capacitados, com profissionais que atendam de forma humanizada. Objetivamente, o que está acontecendo aqui é essa turma que fala que defende as crianças, que fala que cuida das crianças, largando as nossas crianças sem nenhuma perspectiva de atendimento. É isso que está acontecendo, porque para esse povo, falar que defende criança é ficar falando de fantasma de ideologia de gênero, mas não garantir dinheiro para que a criança não precise se preocupar com trabalhar, para que a criança não precise largar a escola, porque tem que ajudar a mãe a encher a geladeira. Então, objetivamente, o que acontece aqui hoje é um desrespeito de um nível com o povo de Minas Gerais que a gente não consegue falar. Mas, além disso, desrespeitoso é criminoso. E é por isso que a gente entrou junto com a deputada Bela no Tribunal de Contas, vamos levar essa denúncia também ao Ministério Público, porque as coisas não podem ser assim. Isso aqui não é uma casa de homologação das vontades do governador. Não pode ser dessa forma. Não pode ser que as lideranças do governo são desrespeitadas dessa forma e falem amém. Não é possível que o governador tenha toda essa moral. Não tem, não tem. E por último, presidente, o que a gente queria deixar é a certeza de que a gente está do lado do SUAS, das políticas públicas de desenvolvimento social e dos cuidados com os mineiros. Como o governador é um herdeiro, como ele é alguém que herdou tudo o que tem, como ele é a terceira ou quarta geração de milionários, ele pode não saber o que é ter um boleto na porta, batendo na porta para ser pago todo mês. Mas o povo de Minas Gerais não é feito de herdeiros.
O povo de Minas Gerais é feito de trabalhadores com dificuldade para pagar seus aluguéis, com mulheres com dificuldade para sustentar seus filhos, crianças em situações difíceis, idosos em situação de abandono. E esse parlamento tem que estar do lado dessas pessoas, não do lado de um governador herdeiro que nunca construiu nada por mérito próprio, que é capaz de dizer que jovem tem que trabalhar de graça para ganhar experiência. Ele podia, ele é herdeiro, a juventude de Minas Gerais não pode não. E a gente está aqui do lado dessas pessoas. Obrigada, presidente. Obrigado, deputada Lohanna. Com a palavra, a deputada Ana Paula Siqueira, para encaminhar. Boa tarde, novamente, presidente, colegas deputadas, deputados, todo o povo que nos acompanha aqui na TV Assembleia, aos trabalhadores que estão aqui presentes, aos militantes, e eu quero cumprimentar toda a sociedade civil na pessoa da minha querida amiga Cida Baião, militante de décadas, né, Cida? Em defesa da assistência social, em defesa do respeito e da dignidade humana, especialmente para aquelas pessoas que mais precisam. Cida tem uma história belíssima aqui em Belo Horizonte, da luta popular, do orçamento participativo, dos conselhos de políticas públicas, dos conselhos de saúde. E é muito, Cida, nesse compromisso histórico que nós temos de proteção das nossas pessoas, de um olhar voltado para a necessidade da população que está em situação de miséria, de fome, que muitas vezes está também nas nossas regiões de periferia, seja na capital mineira, seja nos rincões de Minas Gerais, e discutir mais um veto covarde do governador. É isso que nós estamos fazendo aqui hoje, o dia inteiro, né? Esses vetos todos demonstram o compromisso zero que o governador tem com a vida, com a perspectiva futura da nossa sociedade, especialmente com aqueles e com aquelas que mais precisam. Erradicar a miséria, gente, deveria ser o compromisso número um de qualquer gestor, de qualquer gestora de cidade, de estado, do Brasil. Lamentavelmente, esse não é o compromisso do governador Zema. Ele coloca a erradicação da miséria no fim da fila. Ele prefere defender as pessoas, as empresas mais ricas, ele prefere defender aqueles que degradam o meio ambiente, aqueles que geram empregos precários para a nossa população, a defender pôr comida no prato e dar dignidade para a nossa população. É por isso que nós ainda temos, aqui em Minas Gerais, muitas comunidades onde, além de não terem água, não tem alimento. E, além de não terem água, não terem alimento, vivem todas as mais duras violências. E quando se encontra nessa situação de fragilidade, elas não têm aonde recorrer, porque o Estado de Minas Gerais também é um Estado que apresenta um déficit gigantesco na estrutura dos equipamentos da assistência social. Não tem CRAS, não tem CREAS, não tem equipes técnicas preparadas suficientes para o atendimento à grande demanda do nosso Estado. Por isso, eu preciso trazer aqui que a justificativa para o veto que o governador traz demonstra total desrespeito com a prática do controle social, com a gestão do Fundo de Erradicação da Miséria e a defesa das políticas públicas de assistência social como primazia de responsabilidade do Estado no apoio às famílias, disponibilizando segurança de renda e rede de um serviço de qualidade. É importante dizer, para que os nossos colegas deputados e deputadas possam nos acompanhar no voto pela derrubada desse veto, do veto 10, também do veto 11, que, ao derrubar esse veto, que eu chamo aqui de veto de desfinanciamento
da assistência social, nós estamos buscando garantir a dignidade da pessoa humana, erradicar a miséria e fortalecer o SUAS, que é o Sistema Único de Assistência Social. Precisamos, ainda hoje, assegurar direitos básicos à nossa população, tendo por princípio a dignidade humana, a solidariedade e a justiça social. E um dos caminhos é o fortalecimento da Seguridade Social, que é um tripé. Seguridade Social é saúde, previdência e assistência social. Mas esse tripé, especialmente aqui no Estado de Minas Gerais, é um tripé que está manco. Falta orçamento para a garantia da execução das políticas de assistência social. Gestores precisam passar com o pires na mão o tempo todo pedindo recurso. Essa culpa tem nome. Essa culpa tem cargo que ocupa aqui no Estado. É o governador do Estado de Minas Gerais e se chama Zema, por não priorizar a vida das pessoas. Derrubar esse veto, então, é pautar a dimensão ética defendida pela Política Nacional de Assistência Social, de 2004, que diz incluir os invisíveis, os transformadores em casos individuais, enquanto, de fato, são parte de uma situação social coletiva, as diferenças e os diferentes, as disparidades e as desigualdades. É defender, gente, sobretudo, o direito coletivo das crianças, adolescentes, das nossas juventudes, mulheres, idosos, pessoas com deficiência, população em situação de rua e todas as minorias que estão sujeitas a riscos, violências, vulnerabilidades sociais e outras questões mais. E eu queria fazer um destaque aqui para dizer que nós estamos num Estado cujo governador entende que é um instinto natural do homem violentar mulheres. Por isso, não se preocupa em colocar recurso na política de assistência social para dar às mulheres dignidade. Nós estamos aqui num Estado onde o governador é o mesmo governador que incentiva adolescentes e jovens a trabalharem de graça para terem experiência no emprego. Nós estamos falando do mesmo governador que tem a cara de pau de votar os espaços de atendimento especializado para as pessoas com autismo. Nós estamos no Estado cujo governador não tem o menor respeito com as populações vulneráveis que já foram ditas aqui. Derrubar esse veto, senhores e senhoras, é, portanto, defender a necessária garantia dos recursos para que as nossas pessoas e suas famílias possam enfrentar as situações de menor dano pessoal e social possível. Reconhecemos o protagonismo dos trabalhadores, dos usuários e lideranças de entidades de luta política em defesa do SUAS. E, como defendido pelos trabalhadores, o trabalho da categoria e das entidades é fundamental, mas precisamos do orçamento, financiamentos para sustentar a política pública de assistência social, garantindo a efetivação dos programas, serviços, benefícios e a efetiva erradicação da miséria. Então, gente, eu tenho aqui muitos dados, muitos elementos, mas é mais importante do que os dados é dizer da necessidade primeira de garantirmos esse financiamento do fundo para erradicar a miséria, que ele seja de fato aplicado nessas políticas e, sobretudo, garantir o financiamento para que o FEAS possa funcionar, que o Fundo Estadual de Assistência Social tenha o recurso destinado, garantido, supervisionado pelo controle social, para que as políticas do Estado possam funcionar. A gente pode falar aqui inúmeros dados, mas a verdade é que Minas está em situação de miséria e nós precisamos trabalhar contra isso. É responsabilidade das deputadas e dos deputados garantir que o Estado cuide das pessoas. Então, eu quero
apesar de todos os pesares, apesar do que aconteceu nos vetos anteriores, eu ainda quero acreditar na altivez desse parlamento, que andou funcionando como a extensão da cozinha do governador Zema, votando aqui o interesse dele e não o interesse da população. Então, eu queria aqui, encerrando a minha fala, encaminhar o voto pela derrubada do veto 10, já aproveitar e fazer a minha manifestação também pela derrubada do veto 11 e fortalecer o FEM, o FEAS e garantir a dignidade para a nossa população. Muito obrigada. Obrigado, deputada Ana Paula. Presidência pede atenção às deputadas e deputados, pois nós vamos iniciar ou retomar a votação dos projetos constantes na pauta. Portanto, a presidência submete a matéria à votação pelo processo nominal. Acabou meu tempo? As deputadas e os deputados que desejarem manter o veto registrarão sim. E os deputados que desejarem rejeitá-lo registrarão não. A presidência lembra ao plenário que o veto será rejeitado se obtiver no mínimo 39 votos contrários. Portanto, em votação, o veto ao inciso 39, constante no anexo 3 da proposição, comparecer pela manutenção. Em votação. Orientação, votos. Agora está em votação aqui no plenário da Assembleia o veto número 10 de 2024, veto parcial do governador Romeu Zema, que incide sobre um dispositivo acrescentado ao PPAG. O objetivo seria criar uma ação no programa de fortalecimento do Sistema Único de Assistência Social, atribuindo ao Fundo Estadual de Assistência Social a gestão dos recursos destinados ao atendimento de despesas não previstas no Fundo de Erradicação da Miséria. Em votação. A defesa da oposição nesse veto é, claro, pela derrubada desse posicionamento do governador do Estado. A oposição defende que aquele recurso adicional que o Estado está arrecadando com o aumento do ICMS dos produtos considerados supérfluos seja todo ele empregado no fundo Estadual de Assistência Social, ou seja, que todo esse recurso financie as ações do FEAS, de enfrentamento à pobreza. Votaram sim 29 senhoras e senhores deputados, votaram não 18 senhoras e senhores deputados, portanto, está mantido o veto ao inciso 39 constante no anexo 3 da proposição. Votação em turno único do veto número 11/24. Veto parcial à proposição de lei número 25.639/23, que estima as receitas e fixa as despesas do orçamento fiscal do Estado e do orçamento de investimento das empresas controladas pelo Estado para o exercício financeiro de 24, esgotado o prazo constitucional, sem emissão de parecer. Designado relator em plenário, o deputado Tito Torres, opina pela manutenção do veto. Portanto, vamos dar início à votação para encaminhar com a palavra o deputado Leleco Pimentel. Oi, será meu voto sim no projeto. Registro o voto sim, deputado Bosco. Oi? Ah, tá. Eu tava aqui pra... Deputado Leleco tem a palavra. Nós encaminhamos aqui do plenário, conforme fizemos toda a sustentação, e aqui respeitando também que desde a primeira hora em que abriu esse plenário pela manhã, nos posicionamos, procuramos também acordar com os deputados da importância para todos nós, esse veto 11, que é do Fundo de Erradicação da Miséria, está diretamente ligado ao que nós acabamos de votar. A nossa coerência e consciência nos pede que a gente possa manter o mínimo de recurso para a erradicação da miséria no Estado de Minas Gerais. Não é à toa que a luta do Bloco Democracia e Luta se deu para que nós pudéssemos também manter aqui a mesma coerência. As deputadas e os deputados que voltam para o plenário não voltam para aqui cansados apenas daquilo que nós assistimos em relação à movimentação do governo, mas volta para aqui com o dever cumprido de apresentar à população qual é o posicionamento de cada um, deputado e deputada. É nessa razão que peço
também aos deputados que possam, cumprindo aqui o dever de consciência, derrubar esse veto e para que a gente possa seguir também com a Assembleia, independente, com a capacidade que tem de elaborar leis e de apresentar também a este governo, que não tem um plano de governo. A única coisa é reagir contra as pautas dos mais pobres no Estado de Minas Gerais. Nesse sentido, caminho pelo voto não, junto com o Bloco Democracia e Luta, e também peço aos deputados e deputadas que possam se somar a gente. É esse o sentido da minha palavra, presidente. Vou ser curto para não ser mal entendido, mal compreendido, nem grosso. Muito obrigado. Obrigado, deputado Leleco. Com a palavra para encaminhar, deputado Ricardo. Deputado Ricardo, tem a palavra. Nosso presidente, colegas, colegas deputadas, colegas deputados, nós viemos aqui reforçar o pedido da derrubada desse veto, em especial para pedir ao governo que sensibilize com relação ao enfrentamento à miséria com equidade, colocando recurso onde mais precisa, garantindo o abastecimento de água nas nossas comunidades rurais, garantindo a microusina de geração de energia fotovoltaica. Enfim, nós sabemos que esse R$1 bilhão poderá fazer com que o nosso povo possa ter uma condição de vida melhor, em especial com a afirmação de políticas públicas que hoje nós vimos no governo do presidente Lula. Eu digo aqui que o programa Leite pela Vida, que gera mais de 10 mil empregos aos nossos agricultores rurais, se receber recursos do FEM, com certeza vai garantir o atendimento à população carente do norte de Minas, do Jequitinhonha, do Mucuri e Noroeste. Por isso, o meu encaminhamento para que nós possamos derrubar esse veto, o voto é não. Obrigado, deputado Ricardo. Para encaminhar, deputada Ana Paula. Colegas deputadas, colegas deputados, como falamos aqui anteriormente no veto anterior, quero pedir aqui o encaminhamento pelo voto não, considerando a importância primeira de enfrentarmos a miséria no Estado de Minas Gerais. E não se faz esse enfrentamento sem ter o recurso aplicado nas políticas de assistência social. Sabemos que o Estado de Minas Gerais é devedor na política de assistência social. Temos inúmeros problemas, inúmeras vulnerabilidades, pouco recurso disponível e o que está disponível não está sendo aplicado nessa política. Então, mais uma vez, eu venho aqui reiterar a importância desse recurso do Fundo de Erradicação da Miséria, da vinculação com o Fundo Estadual de Assistência Social, para que possamos, de fato, cuidar daqueles e daquelas que mais precisam. Então, encaminho aqui pelo voto não, pela derrubada do veto do governador. Obrigado, deputada Ana Paula. Com a palavra para encaminhar, deputada Bela Gonçalves. Obrigada, presidente. Eu, nesse momento agora, passo a me dirigir não apenas aos deputados, mas também aos guerreiros que estão aqui ocupando o plenário, trabalhadores e usuários do Sistema Único de Assistência Social. Parabéns pela luta de vocês. Eu disse uma vez, numa sessão legislativa, que eu sonho o dia em que não vai ser uma figura como Salim Matar, consultor especial do governo, que vai decidir o orçamento. Eu sonho no dia em que uma mulher, como a Baião, Maria Baião, que está ali em cima, possa decidir o orçamento. Porque no momento em que a Maria Baião decidir sobre o orçamento do Estado de Minas Gerais, nós vamos caminhar, aí sim, para uma Minas Gerais sem miséria. No ano passado, nós, ao aprovar o atrelamento do Fundo de Erradicação da Miséria ao Fundo Estadual de Assistência Social, tivemos uma oportunidade histórica de garantir um incremento de orçamento para os municípios investirem nas políticas de assistência social de forma muito significativa. Como eu já disse, a previsão é que Belo Horizonte recebesse mais de R$ 83 milhões, Contagem, R$ 26 milhões, Uberlândia, R$ 22 milhões, e os municípios que mais receberiam proporcionalmente são aqueles que têm mais inscritos no CadÚnico. Portanto, Norte de Minas e Jequitinhonha receberiam quantias significativas proporcionalmente aos seus orçamentos. Por esse pedido de coerência, de respeito
a essa casa, que fechou um acordo no ano passado, aos municípios mineiros e ao povo de Minas Gerais, que passa fome, 1,7%, mentira, 1.700.000 pessoas do nosso estado passam, nesse exato momento, fome. Por respeito a elas, a gente quer aqui lutar pela derrubada do veto do governador. Mas eu queria, gente, para além de me comunicar com os deputados e pedir a derrubada do veto, dizer o que nós já conquistamos até aqui, independente do voto dos deputados. Queria contar para vocês que, no ano passado, ao votar o projeto que instituía o Fundo de Erradicação da Miséria, nós fizemos, pela primeira vez, o atrelamento na lei de uma porcentagem de 15% do Fundo de Erradicação da Miséria para assistência social para esse ano, 20% para o próximo ano, 25% para o ano seguinte. Ou seja, os recursos atrelados são executados, e é isso que faz da educação e da saúde hoje políticas sociais robustas. Nós precisamos garantir no Brasil que haja recursos vinculados com destinação específica. E a gente, no ano passado, conseguiu atrelar esses primeiros 15%. Ao corrigir a LOA e o PPAG do governo, nós conquistamos o atrelamento de 100% do Fundo de Erradicação da Miséria ao Fundo Estadual de Assistência Social, o que foi vetado. Fizemos uma grande luta, uma mobilização que envolveu várias dezenas de movimentos populares, trabalhadores e usuários da assistência, que estiveram presentes nessa casa em duas grandes audiências públicas. Uma primeira audiência com os municípios mineiros, que contou com a presença de mais de 21 municípios que falaram da importância do envio desse orçamento para as suas bases, para as ações assistenciais neles. Fizemos uma audiência pública popular, que foi a maior audiência pública que essa casa teve nesse ano. Contou com a presença de mais de 500 trabalhadores e usuários da assistência social, que não só lotaram o José de Alencar, como lotaram também a área externa da Assembleia Legislativa, pedindo pela derrubada do veto. Fizemos uma grande mobilização em grande parte dos municípios mineiros que receberam a informação sobre a importância da vinculação de orçamento para assistência social. Bom, gente, agora há pouco, na Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, nós conseguimos mais uma vitória, que não é a vitória que a gente queria de atrelamento de 100% do valor do FEM ao Fundo de Assistência Social, mas é uma vitória importante que mostra que a luta muda a vida, muda o orçamento e que a nossa luta continuada ainda vai garantir o constitucional de 1% do orçamento para assistência social. E muito mais do que isso, porque 1% é pouco, né, gente? Nós queremos mais que 1%. Ali, nós já tínhamos, no ano de 2023, peço que prestem atenção, a previsão de recursos para o Fundo Estadual de Assistência Social no ano passado foi de R$ 106 milhões. Nesse ano, com a lei orçamentária aprovada, independente do FEM, nós tínhamos a previsão de R$ 107 milhões para assistência social. Nós conseguimos aprovar, no plenário da FFO, mais R$ 225 milhões para assistência social, o que vai se transformar num recurso para esse ano de R$ 332 milhões atrelados para assistência social. Isso equivale a mais de 3 vezes o orçamento do ano passado. Para quem acha que a luta não muda a vida, para aqueles que tentam jogar para baixo a mobilização, para aqueles que andam de cabeça baixa e se sentem derrotados, eu digo, hoje, usuários e trabalhadores venceram, apesar de não ser a vitória total ainda, mas venceram ao garantir que o orçamento da assistência social está hoje 3 vezes maior e que a gente vai conseguir debater ele no Conselho
com usuários, com os territórios, que é quem sabe quais as ações que precisam ser feitas para erradicar a miséria. Queria, por fim, agradecer aqui a algumas pessoas que foram centrais nessa negociação. Em primeiro lugar, ao presidente Tadeu Martins, que não exerceu uma presidência que tratorava a oposição e que impedisse a gente de buscar alguns consensos. Muito pelo contrário, pressionou para que a gente conseguisse negociar consensos. Queria agradecer ao meu líder, Ulisses Gomes. Queria dizer que eu tenho completa confiança em você e que você é um líder excepcional a todas nós. E queria agradecer também ao deputado Zé Guilherme, que também, como presidente da FFO, foi firme ao lutar para a garantia de uma vinculação maior de recursos para assistência social. Não é a vitória total, foi a vitória possível, ela é uma vitória grandiosa e vamos seguir firmes na luta até a garantia de que Minas Gerais, de fato, seja um Estado livre da fome, livre da miséria, livre da violência e livre da opressão. Vamos junto. Obrigado, deputada Bela. Portanto, vamos dar início à votação em turno único do veto 11/2024, veto parcial à proposição de lei número 25.639/2023, que estima as receitas e fixa as despesas do orçamento do Estado fiscal e do orçamento de investimentos das empresas controladas pelo Estado. Portanto, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. As deputadas e deputados que desejarem manter o veto registrarão sim, e os que desejarem rejeitá-lo registrarão não. A presidência lembra ao plenário que o veto será rejeitado se obtiver no mínimo 39 votos contrários. Portanto, em votação, o veto aos incisos 580 e 581, constantes no anexo 5 da proposição, com parecer pela manutenção. Em votação. O veto 11 incide sobre dois incisos do projeto de lei que originou a lei orçamentária anual desse ano de 2024. Esses dois incisos vetados acrescentam mais de R$1 bilhão ao orçamento do Fundo Estadual de Assistência Social e determinam que esse recurso seja redistribuído e destinado às despesas correntes do Fundo de Erradicação da Miséria, o FEM. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. É exemplo do veto anterior, aqui a oposição tentava garantir que todo o recurso adicional que o Estado está arrecadando aí com o ICMS dos produtos supérfluos, na verdade a majoração em 2 pontos percentuais desse ICMS, fossem integralmente colocados no FEAS, o fundo de Assistência Social do Estado. O governador argumentou que esse dinheiro precisa ser gerido, na verdade, pela CEPLAG, a Secretaria de Planejamento e Gestão, ouvindo aí as demais secretarias do Estado, que também têm ações de enfrentamento à pobreza. Votaram sim 35, senhoras e senhores deputados. Votaram não 20, senhoras e senhores deputados. Não houve voto em branco. Portanto, está mantido o veto aos incisos 580 e 581 constantes no anexo 5 da proposição. Antes de iniciar a votação do próximo projeto, a presidência agradece a colaboração de todas as deputadas e deputados, aos líderes dessa casa, por termos conseguido avançar e vencer essas discussões que estávamos no início desse dia de hoje. Vamos agora iniciar a votação em segundo turno do projeto de lei número 2116/2015 do deputado Bosco, que dispõe sobre a política de estímulo à cidadania fiscal do Estado de Minas Gerais e da outras providências. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresenta ao vencido em primeiro turno. Vem à mesa, requerimento do deputado Cássio Soares, lido bloco Minas em frente, solicitando a votação destacada do artigo 25 da proposição. A presidência defere o requerimento de conformidade com o inciso 27 do artigo 232 do Regimento Interno. Portanto, vamos iniciar a votação do substitutivo número 1, salvo destaque. Em votação. Em votação neste momento, aqui no plenário da Assembleia, o projeto de lei número 2116 de 2015, do deputado Bosco, que cria uma política de estímulo à cidadania fiscal. Essa política teria por finalidade promover, por meio da participação voluntária e direta do cidadão, ações como a educação fiscal e a conscientização acerca da função socioeconômica dos tributos. Primeiro projeto de vários a serem votados a partir de agora aqui no plenário. Em votação.
Esse projeto está sendo votado em segundo turno com um texto novo em relação ao que foi votado no primeiro turno. E aqui a gente tem um programa que está sendo criado, né, a Nota Fiscal Mineira. É um incentivo aí para que os consumidores exijam a nota fiscal em suas compras e possam ter, inclusive, contrapartidas aí nesse exercício de consciência fiscal aqui no estado de Minas Gerais, prevendo até mesmo a distribuição de prêmios em dinheiro para consumidores aí que se inscrevam nessa política e façam esse pedido da nota fiscal. Sim, 50, senhoras e senhores deputados, não houve voto não em branco, portanto, está aprovado o substitutivo número 1, salvo destaque. Neste momento, a votação, em votação, artigo 25, destacado. Em votação. O artigo 25, ele diz que o cadastro dos participantes, geração de bilhetes e sorteios e distribuição de prêmios previstos na lei ocorrerão a partir de 1º de janeiro deste ano. A presidência solicita a atenção das deputadas e deputados e vamos proceder neste momento à segunda chamada de votação. Em votação. Então, dentro dessa perspectiva do cidadão exigir a nota fiscal, como eu mencionei antes, tem esse incentivo, inclusive da realização de sorteios, distribuição de prêmios. Esse projeto ele era de 2015 originalmente. Então, está prevendo aí esse artigo que essa questão dos prêmios, sorteios, ocorra a partir de 1º de janeiro deste ano. O governo está sinalizando, indicando votação contrária a essa medida. Votou sim um deputado, senhor deputado. Votaram não 46 senhoras e senhores deputados. Não voto em branco. Portanto, está rejeitada o artigo 25. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 416-23, da deputada Alê Portela, que dispõe sobre as diretrizes para a implantação das cidades inteligentes no âmbito do Estado e das outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Assuntos Municipais opina pela aprovação do projeto na forma do substituto número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substituto número 1 da Comissão de Assuntos Municipais. Em discussão, o projeto não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. No decorrer da discussão, foram apresentadas ao projeto 6 emendas da deputada Alê Portela e outros que receberam os números 1 a 6. Nos termos... Pedi só a retirada do meu voto no... Favor, retificar o voto do deputado Marquinhos. Nos termos do parágrafo 2º do artigo 188 do Regimento Interno, a presidência encaminha as emendas com o projeto à Comissão de Assuntos Municipais para parecer. É isso? Passa para a próxima. Discussão em turno único do projeto de lei... Projeto de resolução número 1823 da mesa da Assembleia, que concede o título de cidadão honorário de Estado a Washington Fernando Rodrigues. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Portanto, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Esse projeto de resolução da mesa da Assembleia propõe conceder o título de cidadão honorário do Estado a Washington Fernando Rodrigues, que é o nome do deputado Sargento Rodrigues. Ele é natural da cidade de Medeiros Neto, na Bahia, e ele está no 7º mandato consecutivo aqui na Assembleia. Seria a segunda chamada de votação. Em votação. O deputado já tem uma longa história aqui em Minas Gerais, especialmente nessas últimas duas décadas, exercendo mandatos aqui de deputado estadual, um dos deputados mais experientes que a gente tem nessa 20ª legislatura, tendo, portanto, o reconhecimento, essa homenagem, autorização do título de cidadão honorário. Votaram sim, 44, senhoras e senhores deputados. Por favor, registrar o voto sim, deputado Celinho. O meu voto, presidente. Deputado sim. Dr. Jean, deputado sim. Ulisses Gomes. Registrar o voto sim, deputado Arlen Santiago, deputado Marquinhos Lemos. Portanto, está aprovado o projeto. Discussão em turno 1 do projeto de resolução. Resolução número 3524 da mesa da Assembleia, concede de cidadão honorário do Estado a Luiz Carlos Pereira de Sá. Em discussão o projeto. Na hora do discurso, encerra essa discussão. O presidente vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação.
Agora, o projeto de resolução que concede título de cidadão honorário do Estado a Luiz Carlos Pereira de Sá, cantor, compositor e violonista brasileiro, que com o também compositor Gutenberg Guarabira, forma a dupla musical Sá e Guarabira. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Embora nascido na capital do estado do Rio de Janeiro, onde passou sua infância e adolescência, o cantor e compositor vive há décadas em Minas Gerais, que é a terra natal de seus quatro filhos. Ao lado do também cantor e compositor Guarabira, o Sá formou a dupla mais reconhecida do estilo musical, que misturando MPB, rock, folk, a música caipira ficou conhecida como rock rural. Senhoras e senhores deputados, no votão e branco está aprovado. Discussão em turno único para a resolução 3824 da mesa da Assembleia, que concede o título de cidadão honorário de Estado a Carlos Henrique Alves da Silva. Em discussão o projeto, na hora dos inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. Mais uma concessão de título de cidadão honorário de Minas Gerais em votação aqui no plenário, desta vez ao deputado estadual Carlos Henrique Alves da Silva. Ele é natural do Rio de Janeiro, já exerceu 3 mandatos consecutivos de vereador aqui em Belo Horizonte e foi reeleito no ano passado para o 4º mandato aqui na Assembleia. Deputado Carlos Henrique foi eleito deputado estadual pela primeira vez em 2011 e entre abril de 2015 e novembro de 2016, durante seu segundo mandato, ocupou o cargo de secretário de Estado de Esportes de Minas Gerais. Tem também o reconhecimento, aí, o título de cidadão honorário aprovado pela Assembleia neste momento. Senhor presidente, votaram sim, 47, senhoras e senhores deputados. Registro o voto sim, deputado Alencar, não o voto branco ou não, portanto está... Registro voto sim, deputado Duarte Bexi, portanto, está aprovado. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 3.331, de 2021. Discussão em turno, primeiro turno, projeto de lei complementar, número 50, de 2020, deputado Celinho Sintrocel, que dispõe sobre o plano diretor de desenvolvimento integrado da região metropolitana do Vale do Aço, nos termos das leis complementares, números 88 e 90, de 12 de janeiro de 2006. Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. As comissões de assuntos municipais e de fiscalização opinam pela aprovação do projeto em discussão. O projeto, na hora dos inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar para encaminhar, deputado Celinho Sintrocel. Quero aqui cumprimentar o presidente, cumprimentar a todos os deputados e deputadas presentes. Quero ser rápido a todos aqui presentes, dizer o seguinte: na condição de autor do projeto de lei complementar número 50, que trata do Plano Diretor de Desenvolvimento Integrado da Região Metropolitana do Vale do Aço, e que será votado nesta data aqui nesta casa, eu quero pedir a cada um dos deputados e deputadas presentes no voto sim em favor desse PLC. Quero aqui também esclarecer a todos e a todos companheiros que este projeto é de muita importância para o nosso Vale do Aço. Ele, de certa forma aprovado, vai mudar a vida de toda a população, de toda a sociedade da região do Vale do Aço. Ele vai dar, de certa forma também, forma legal para que as políticas públicas, como também o transporte público, possa melhorar para a região, e é uma região muito importante, que vai continuar crescendo de maneira organizada e de maneira ordenada através desse novo Plano Diretor de Desenvolvimento Integrado. Com a sua aprovação, eu tenho certeza que o Vale do Aço vai atrair novos investidores para aquela região, para dar mais segurança jurídica a todos os investidores que ali chegar. O PDDI do Vale do Aço será o terceiro. Uma vez aprovada aqui na Assembleia, será o terceiro PDDI aprovado no Brasil. E, com certeza, será uma referência para Minas Gerais e como estão tratando também da aprovação do Plano Diretor de Desenvolvimento Integrado de Belo Horizonte. Então, será uma referência. O projeto, o PDDI, é um guia a mais para o desenvolvimento e para o gerenciamento da região metropolitana. Por isso, renovo aqui, presidente, o pedido de apoio dos deputados e deputadas com o voto sim, para que a gente possa, cada dia mais,
junto com todos os deputados, garantir esse desenvolvimento ordenado do Vale do Aço. Muito obrigado. Obrigado, deputado Celinho. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. O Plano Diretor de Desenvolvimento Integrado da Região Metropolitana do Vale do Aço é um instrumento de planejamento composto por princípios, diretrizes, políticas, programas e instrumentos para o desenvolvimento urbano e regional sustentável. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. O Plano Metropolitano do Vale do Aço pode ser o terceiro do país a tornar-se lei, uma vez que até o início deste ano isso só ocorreu com o Plano de Desenvolvimento Urbano Integrado da Grande Vitória, no Espírito Santo, e o Plano do Vale do Rio Cuiabá, no Mato Grosso. Projeto do deputado Celinho Sintrocel. Votaram sim 48 senhoras e senhores deputados, não voto não em branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão Presidente, em segundo turno. Registre o voto sim, por favor. Presidente, voto sim, deputada Bela. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 3.331 de 2021, do deputado Cristiano Silveira, que reconhece, reconhece o mel de Aroeira do Norte de Minas como de relevante interesse econômico e social do Estado. A Comissão de Agropecuária opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto na hora dos inscritos encerra a discussão, portanto vamos dar início à votação deste projeto neste momento. Em votação. De acordo com o deputado Cristiano Silveira, autor desse projeto, a região do norte de Minas reúne condições propícias que contribuem para que o mel produzido de forma natural pelas abelhas se diferencie dos demais pelas suas características físico-químicas. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Para os fins desta lei, considera-se a área de produção do mel de Aroeira do Norte de Minas o território equivalente à soma da área de municípios incluídos na delimitação indicada aqui no projeto. Reconhecimento, então, aqui também nesse projeto de lei. Votaram sim 42 senhoras e senhores deputados, o voto não em branco, portanto está aprovado o projeto, deputado Cristiano Silveira. Registro o voto sim, deputado Dr. Jean. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 3.895, de 2022, a deputada André de Jesus, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a festa do Rosário do município do Cerro. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Portanto, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Esse projeto ressalta a importância histórica, cultural e religiosa da festa de Nossa Senhora do Rosário de Cerro. Essa celebração tem mais de 300 anos de tradição e atrai participantes de diversas regiões, desempenhando um papel fundamental na preservação da identidade local e na promoção da diversidade cultural. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Ao apresentar o projeto, a deputada argumenta que a referida festa é uma das mais antigas do Estado de Minas Gerais, como consta nos registros do Estatuto da Irmandade dos Homens Pretos do Cerro. E acontece pela fé e devoção à protetora dos homens pretos. Votaram sim 47 senhoras e senhores deputados, não voto não em branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno. No projeto de lei 95/23, deputado Grego da Fundação, que altera a lei número 21.735, de 3 de agosto de 2015, que dispõe sobre a constituição de crédito estadual não tributário, fixa critérios para sua atualização, regula seu parcelamento, institui remissão e inicia e dá outras providências. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substituto número 1 que apresenta ao vencido em primeiro turno. Vem à mesa, requerimento, deputado Tito Torres, solicitando adiamento da discussão do projeto número 95/23. Em votação, requerimento, deputado e deputado que aprova o permanecimento se encontro. Está aprovado. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 225/2023, do deputado Duarte Bechir, que dispõe sobre a desafetação do trecho da rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Natércia. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, projeto. Não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. O projeto determina a desafetação de um trecho da rodovia MG-458 com extensão de 1,1 quilômetro e autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Natércia a área correspondente a esse trecho rodoviário.
A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. As comissões da Assembleia observam que o trecho disposto aí no projeto já integra o perímetro urbano da cidade. A doação pretendida favorece a autonomia do município, uma vez que a nova titularidade vai viabilizar a realização de benfeitorias e a regularização das construções naquele local. Votaram sim, 45, senhoras e senhores deputados. No voto não, em branco. Portanto, está aprovado. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 337/2023, da deputada Nayara Rocha, que reconhece os portadores de lúpus eritematoso sistêmico como pessoas com deficiência no âmbito do Estado. Presidente, a Comissão de Saúde opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto, com oradores inscritos, encerra essa discussão. Colocar voto sim no projeto anterior. Registro voto sim do deputado Lucas. Portanto, a presidência vai submeter o projeto à votação pelo processo nominal. Em votação. O lúpus eritematoso sistêmico é uma doença incurável, autoimune, inflamatória, crônica e multissistêmica, caracterizada pela oscilação entre períodos de exacerbação e remissão. O projeto em votação nesse momento reconhece os portadores dessa doença como pessoas com deficiência. A presidência vai proceder à matéria, proceder à segunda chamada da votação. Em votação. Não, foi não. Se virar lei. Essa medida aí garante a essas pessoas que façam jus aos direitos e benefícios previstos na Constituição do Estado e em demais leis estaduais para as pessoas com deficiência. Votaram sim, 44, senhoras e senhores deputados. Um voto não ou em branco. Registro voto sim também, do deputado, da deputada Ana Paula, deputado Alencar, deputado Gil Pereira, portanto está, deputada Andréia, portanto está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 618/2023, da deputada Lude Falcão, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a Festa Nacional do Milho, realizada no município de Patos de Minas. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão. A presidência retira o projeto de pauta pela ausência da autora. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 666/2023, o deputado Dr. Maurício, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o monumento Boi Sem Coração, localizado no município de Ouro Fino. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto. Em discussão, o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação pelo processo nominal. Em votação. O monumento Boi Sem Coração, localizado no município de Ouro Fino, com outras duas estátuas de grande porte, que são o Menino da Porteira e o Berrante, esse grupo integra um conjunto de esculturas inspirado na letra da canção Menino da Porteira, importante referência da música sertaneja do país. Em votação. O autor do projeto argumenta que esse monumento, né, Boi Sem Coração, materializa o valor simbólico da obra para a cidade, explicita a conexão com a célebre canção e contribui para incentivar o turismo e desenvolvimento econômico na região. Votaram sim, 49, senhoras e senhores deputados. No voto não e branco, portanto, está aprovado o projeto. Discussão Presidente, em segundo turno. Registro o voto. Registro voto, sim, deputada Bela. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 788/2023, deputado Lelec Pimentel, ordem, que declara, como nós estamos em votação, deputado Dr. Maurício, que declara como de patrimônio histórico, cultural e social de natureza material e imaterial de Minas Gerais o garimpo artesanal no distrito de Antônio Pereira, em Ouro Preto. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Portanto, para encaminhar, deputado Leleco. Caros colegas, companheiros e companheiras, deputados, não vou cansá-los, mas eu não podia deixar de registrar a presença de Dona Ivone, aquela mesma que vocês conheceram no ano passado, que me permitiu trazer a bateia do seu avô e que aqui eu cantei, traga a bateia de luta, deixa a bateia passar. O povo de Antônio Pereira estava organizado, eram mais de 100 pessoas que viriam aqui, mas com a obstrução, com os vetos, nós não pudemos prever a votação. Eu estou pedindo desculpas ao povo de Antônio Pereira e de outros também que queriam vir aqui apoiar o projeto de lei de cada um e cada uma que tão generosamente está sendo votado aqui. Mas eu registro
que Dona Ivone veio em nome de todos os garimpeiros e garimpeiras tradicionais, porque agora vão ser reconhecidos para que tenham direito à reparação, porque até hoje a Vale do Rio Doce e muitos que cometeram crime contra a bacia criminalizaram os garimpeiros e garimpeiras. Viva! Eu peço o apoio de cada uma e cada uma para que os trabalhadores e trabalhadoras saiam daqui, pelo menos com a sensação de justiça, para que possam prosseguir na luta. Obrigado a todos de Antônio Pereira, de Ouro Preto. Viva os garimpeiros e garimpeiras tradicionais na sua luta. E aqui o nosso reconhecimento. Obrigado, Dona Ivone. Obrigado, deputado Leleco. Portanto, vamos iniciar a votação deste projeto. Em votação. Esse projeto de lei sofreu algumas mudanças durante a tramitação, porque o garimpo artesanal na região de Ouro Preto não é uma atividade chancelada pelas normas que regulam a outorga da permissão de lavra garimpeira. Mas o projeto reconhece de relevante interesse cultural a comunidade tradicional de garimpeiros de Antônio Pereira. Segundo o deputado Leleco Pimentel, o garimpo artesanal de Antônio Pereira é a expressão maior de um processo cultural de permanência e pertencimento, processo esse que é imaterial, também econômico, sendo fonte de renda de famílias da região há séculos. Inclusive, ele fez referência aí a pessoas desta atividade. Votaram sim 46 senhoras e senhores deputados, no voto não ou em branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 791. De 2023, o deputado Arnaldo Silva, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Alpercata o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto pelo processo nominal. Em votação. Registro o voto sim da deputada Bela. Essa proposta autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Alpercata uma área de 390 metros quadrados para a prestação de serviço público de saúde. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. A exemplo do que vemos nesse tipo de projeto, temos manifestação favorável da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão com relação a essa alienação e também a própria Prefeitura Municipal de Alpercata afirmou que concorda com a transferência da área, porque ela já se encontra em uso pelo município. Votaram sim 47 senhoras e senhores deputados, no voto não em branco, portanto está aprovado. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 816/23, da deputada Macaé Varisco, que institui a política estadual de atenção integral às pessoas com doença falciforme e outras hemoglobinopatias. A Comissão de Saúde opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. A anemia falciforme é uma doença hereditária caracterizada pela alteração dos glóbulos vermelhos do sangue, tornando-os parecidos com uma foice, daí o nome falciforme. Essa condição é mais comum em indivíduos da raça negra. No Brasil, representam cerca de 8% dos negros. Presidente, vamos proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Aqui a votação em segundo turno mantém o texto aprovado no primeiro turno, garantindo a atenção integral à saúde das pessoas com doença falciforme e outras enfermidades similares. Na atenção integral serão implementadas ações, o acesso a diagnóstico, prioritariamente para crianças recém-nascidas. Votaram sim 48 senhoras e senhores deputados, no voto não em branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 886/23, da deputada Beatriz Cerqueira, que declara como patrimônio histórico e cultural de Minas Gerais a festa Nossa Senhora Mãe Augusta do Socorro e a capela Nossa Senhora Mãe Augusta do Socorro no município de Barão de Cocais. Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. A festa de Nossa Senhora Mãe Augusta do Socorro é considerada relevante, segundo esse projeto de lei, pela situação de risco e de violação de direitos enfrentada pela comunidade do Distrito de Socorro em Barão de Cocais. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
Deputada Beatriz Cerqueira, autora do projeto, diz que o povoado de Socorro, além de abrigar bens históricos que atraem turistas, é uma comunidade que vivencia o seu patrimônio. Nesse sentido, destaca-se que é muito próprio da cultura local a valorização e a celebração de seu legado e de seus bens culturais, de modo que realizam tradicionalmente em agosto essa festa. Votaram sim 43, senhoras e senhores deputados. Novo voto não em branco, portanto, está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 897/2023. Deputado Noraldino Júnior, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Goianal o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. É um projeto que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Goianá um imóvel com área de 238 mil metros quadrados. Esse imóvel deve ser desmembrado de outro imóvel com área de 281 mil metros quadrados e ele seria para a implementação de políticas públicas municipais de desenvolvimento econômico e atração de investimentos. Também nos textos que orientam aqui a votação do projeto, está previsto, está informado que a Prefeitura Municipal de Goianá afirmou que está ciente aí das condições tratadas no projeto, portanto, abrindo caminho para a aprovação de mais esse projeto aqui na Assembleia de Minas. Votaram sim, 45 senhoras e senhores deputados, o voto não em branco, portanto, está aprovado o projeto, deputado Noraldino. Presidente, registrar meu voto sim, por favor. Voto sim, deputado Ulisses. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 929/2023, da deputada Ione Pinheiro, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Sarzedo, trecho compreendido entre os quilômetros 25,5 e o quilômetro 33,4 da rodovia 040 e da outras providências. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. O projeto em votação agora propõe a desafetação de um trecho da rodovia MG-040 de 7,9 quilômetros e a doação pelo Poder Executivo ao município de Sarzedo de área correspondente a esse trecho rodoviário para que passe a integrar o perímetro urbano municipal para a instalação de uma via urbana. Votação. Então, a doação dessa área transfere ao município de Sarzedo a obrigação também pela manutenção e conservação dessa via pública, favorecendo a autonomia do município e atendendo à expectativa dos seus moradores. Votaram sim 45, senhoras e senhores deputados, não voto não em branco, portanto está aprovado. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 934/2023, o deputado Adriano Alvarenga, que declara patrimônio cultural e material do Estado, o queijo Minas Frescal produzido no Vale do Piranga. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão, presença retira de pauta o projeto por ausência do autor. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 1012/2023, do deputado professor Cleiton, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a fogueira de São Pedro, no bairro de Campos, no município de Carmo de Minas. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. Na tramitação desse projeto, no primeiro turno, foi proposto o reconhecimento abrangente da festa de São Pedro do bairro dos Campos como de relevante interesse cultural do Estado. Ao considerar a festa como um todo, valoriza-se não apenas o evento da construção e queima da fogueira, mas também os demais elementos que compõem e apresentam um rico panorama da cultura local. Presidente, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Essa celebração inclui vários eventos, entre eles missa, procissão, barraquinhas de comidas típicas e apresentações musicais. Juntos, esses elementos constituem um panorama rico, como a Fernanda mencionou, da cultura local. Por isso, o reconhecimento a partir desse projeto de lei. Votaram sim 44, senhoras e senhores deputados, um voto não em branco, portanto, está aprovado. Discussão. Em segundo turno do projeto de lei número 1346/2023, o deputado delegado Cristiano Xavier, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a festa da padroeira do Santuário Arquidiocesano de Santa Luzia. Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto, na hora dos inscritos, encerra essa discussão.
Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. A festa de Santa Luzia, dedicada à padroeira da cidade, é considerada a maior celebração religiosa do município de Santa Luzia e representa um marco significativo para a promoção e valorização do município. A festa já é reconhecida localmente como patrimônio cultural imaterial. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Com a igreja decorada e a santa em destaque, a partir do dia 10 de dezembro iniciam-se as celebrações eucarísticas especiais. Nesse período, as ruas em torno da igreja matriz ficam repletas de fiéis de todo o Brasil e até mesmo de outras partes do mundo. Votaram sim 41, senhoras e senhores deputados, no voto não e branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão em primeiro turno, projeto de lei número 1332-19, do deputado doutor Jean Freire, que autoriza o Departamento de Edificações e Estrada de Rodagem de Minas Gerais adora ao Estado o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 1. Em votação. Essa proposta autoriza o Departamento de Estradas de Rodagem aqui de Minas Gerais a doar ao Estado um imóvel com área de 23 mil metros quadrados em Araçuaí para implantação, de uma unidade do Corpo de Bombeiros na cidade. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Segundo o autor do projeto, o deputado Dr. Jean Freire, a região do Vale do Jequitinhonha sofre anualmente com a escassez das chuvas, porém as precipitações concentradas em períodos curtos também causam problemas. Então não há dúvida se a proposição atende aí o interesse da coletividade na implantação dessa unidade do Corpo de Bombeiros. Votaram sim 44, senhores deputados, um voto não em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno, projeto de lei número 2567-2021, do deputado Antônio Carlos Arantes, que institui a campanha Junho Violeta, em alusão ao Dia Mundial da Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa. A Comissão de Justiça conclui a constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão do Trabalho opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão, portanto vamos dar início à votação do substitutivo número 2. Em votação. Trata-se de uma proposta que visa a instituir no Estado a campanha Junho Violeta, a ser realizada anualmente durante o mês de junho, com o objetivo de desenvolver ações de mobilização, sensibilização e conscientização da população sobre todos os tipos de violência contra a pessoa idosa. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Em votação é o substitutivo número 2, que faz uma alteração na política estadual de amparo ao idoso, fixando aí o estabelecimento de ações de mobilização, sensibilização e conscientização sobre todos os tipos de violência contra a pessoa idosa, com a utilização da cor violeta em alusão ao Dia Mundial de Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa. Votaram sim 42, senhoras e senhores deputados, no voto não ou em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Registro voto sim do deputado Leleco Pimentel. Discussão em primeiro turno, projeto de lei número 2966-2021, do deputado Roberto Andrade, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Ubal, imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Essa presidência retira o projeto de pauta pela ausência do autor. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 3099/2021, do deputado professor Wendel Mesquita, que institui a carteira de identificação de pessoa com doença rara no âmbito do Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão da Pessoa com Deficiência opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. E a Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 da Comissão da Pessoa com Deficiência. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Portanto, a presidência vai submeter a votação pelo processo nominal. Em votação, substitutivo número 2. Em votação. O projeto em votação determina que sejam incluídas na carteira de identidade ou em outro documento de identificação pessoal informações sobre deficiência, doença grave ou outra condição incapacitante ou limitante de caráter permanente.
Presidente, você vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. As comissões da Assembleia argumentam, né, consideram pertinentes iniciativas que contribuam para identificar o número de pessoas com doenças raras no Estado e favorecer o seu atendimento nos serviços públicos e privados. Votaram sim 45, senhoras e senhores deputados, no voto em branco, portanto está aprovado o projeto do deputado professor Wendel. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 3.253, de 2021, deputado Gil Pereira, que declara como patrimônio histórico, artístico e cultural do Estado a dança folclórica Catopê. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substituto número 1 que apresenta a Comissão de Cultura, opina pela aprovação do projeto na forma do substituto número 2 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores em que encerra essa discussão, portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 2. Em votação. Os catopés citados no projeto são expressões distintivas do congado, eles refletem uma rica herança cultural. Eles personificam as influências africanas, incorporando elementos vibrantes ao escolherem trajes em branco, azul ou rosa. Em votação. O substitutivo número 2 em votação amplia para grupos tradicionais de catopês, marujos e caboclinhos, pois formam um conjunto indivisível na composição da riqueza e autenticidade da cultura do congado mineiro. Votaram sim 40, senhoras e senhores deputados. Não houve voto. Sim, presidente. Registro o voto sim do deputado Gil Pereira. Esse, portanto, está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro... Sim, registro o voto sim, deputado Duarte Bechista. Discussão em primeiro turno para a de lei número 3.633, de 2022, deputado Coronel Henrique, que institui a política estadual de combate ao abigeato e aos crimes em áreas rurais. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Agropecuária opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. A Comissão de Segurança opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 3 que apresenta. Em discussão, o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. No decorrer da discussão, foi apresentado ao projeto uma emenda do deputado João Magalhães, que recebeu o número 1, nos termos do parágrafo 2º do artigo 188 do Regimento Interno. A presidência encaminha a emenda com o projeto à Comissão de Segurança Pública para parecer. Discussão em primeiro turno, projeto de lei número 3.740, de 2022, do deputado Charles Santos, que reconhece como de relevante interesse histórico e cultural do Estado a prática recreativa de aeromodelismo do município de Sete Lagoas e região. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta e pela rejeição do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Ele está aí, cadê ele? A presidência retira o projeto de pauta pela ausência do autor. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 3.794, 22, deputado Betinho Pinto Coelho, que dispõe sobre a desafetação dos trechos de rodovia, que especifica e autoriza o Poder Executivo a adotar as áreas correspondentes ao município de Conceição dos Ouros. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. As Comissões de Transporte e Administração Pública opinam pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Vem à mesa. Requerimento do deputado Betinho Pinto Coelho solicitando a inversão da preferência na votação, de modo que o projeto original seja apreciado em primeiro lugar. Em votação, requerimento, as deputadas e deputados que aprovam permaneçam como se encontram, está aprovado. Portanto, vamos dar início à votação do projeto. Em votação. Esse projeto determina a desafetação de dois trechos da rodovia MG-173 e autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Conceição dos Ouros as áreas correspondentes a esses trechos rodoviários. Segunda chamada de votação. Em votação. A pasta do projeto conta lá com a manifestação favorável do governo e a Prefeitura de Conceição dos Ouros também encaminhou ofício, por meio do qual informa que esses trechos já correspondem a vias urbanas da cidade. Votaram sim 42, senhoras e senhores deputados, no voto não e branco, portanto está aprovado o projeto, com a aprovação do mesmo, fica prejudicado o substitutivo número 1. Presidente, resiste o voto sim, estava dando erro ali. Registro o voto sim, deputada Bela. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 3.954, 2022, deputada Ana Paula Siqueira, que altera a lei número 18.136, de 14 de maio de 2009,
que institui a Política Estadual de Juventude e da Outras Providências. A Comissão de Justiça conclui pela consolidada do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão do Trabalho opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Em discussão, o projeto, na hora 2, inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 2. Em votação. A política de que trata esse projeto de lei em votação no plenário determina que devem constar ações que incentivem, promovam e deem prioridade ao acolhimento sob a forma de guarda de crianças e adolescentes afastados do convívio familiar e a adoção de crianças e adolescentes com deficiência. Neste momento, a votação substitutivo número 2 da Comissão do Trabalho, então com alterações em relação ao substitutivo número 1 que foi apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Votaram sim 39 senhoras e senhores deputados, não voto não em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 2. Com aprovação deste substitutivo, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original, registro voto sim do deputado Gil Pereira. Discussão em primeiro turno, projeto de lei número 242/23, o deputado Ricardo Campos, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Mamonas o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 1. Em votação. De acordo com esse projeto de lei, o Poder Executivo fica autorizado a doar ao município de Mamonas um imóvel com áreas de 5 mil metros quadrados. Esse imóvel vai abrigar a sede da Prefeitura Municipal e uma creche municipal. Segunda chamada de votação. Em votação. O Estado diz que não tem interesse nesse imóvel e a Prefeitura, o município de Mamonas, mandou ofício dizendo que essa alienação vai trazer grandes melhorias para a comunidade e para os serviços educacionais prestados por lá. Votaram sim 40, senhoras e senhores deputados, não voto não em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão. Voto sim, deputado Regis, voto sim, deputado Celinho e deputado Alencar. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 544/23, deputado Zé Guilherme, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Coronel Pacheco o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 1. Em votação. O projeto pretende autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Coronel Pacheco um imóvel de 10 mil metros quadrados para a construção de uma quadra e de um espaço cultural. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Tal como nos anteriores, também temos manifestação favorável da Secretaria de Planejamento e Gestão dessa doação do imóvel e a Prefeitura de Coronel Pacheco também dizendo que tem interesse no recebimento desse bem. Votaram sim 41 senhoras e senhores deputados, um voto não em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno, prédio de lei número 573/23, deputado Arlen Santiago, que dispõe sobre o funcionamento das empresas especializadas na prestação de serviços de controle de vetores e pragas urbanas e da outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto, a Comissão de Saúde opina pela aprovação do projeto com as emendas número 1 e 2 que apresenta. A Comissão de Desenvolvimento Econômico opina pela aprovação do projeto com as emendas número 1 e 2 da Comissão de Saúde com as emendas número 3 a 5 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Portanto, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação o projeto, salvo emendas. Em votação. Este é um projeto que estabelece diretrizes para o funcionamento de empresas especializadas na prestação de serviço de controle de vetores e pragas urbanas aqui no Estado, visando ao cumprimento das boas práticas operacionais. Você vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Mais uma votação em primeiro turno aqui na Assembleia, projeto de lei do deputado Arlen Santiago, uma questão de saúde pública importante aí para os municípios, sendo votada neste momento aqui no plenário da Assembleia. Registro o voto sim da deputada Ana Paula. Perdão.
com as presenças da deputada Ana Paula, deputada Andréia, Lohana, doutor Jean, presença, deputado doutor Jean. Já deu, não? Com este presidente, está aprovado o projeto salvo emendas. Nesse momento, em votação as emendas número 1 a 5, com um parecer pela aprovação. Em votação. Esse projeto também visa garantir a qualidade e a segurança do serviço de controle de vetores e pragas urbanas aqui no estado, além de minimizar o impacto ao meio ambiente e também a questão da saúde do consumidor e do aplicador de produtos desinfestantes. Atenção às deputadas e deputados, pois estamos com o coro apertado. Em votação. Entre as emendas, emenda 2, dizendo que os veículos para transporte dos produtos saneantes e de desinfecção e equipamentos devem ser dotados de compartimento que isolem os ocupantes e de ser de uso exclusivo para essa atividade. Votaram 134 senhoras e senhores deputados, não voto não ou em branco. Registro voto sim, deputado Noraldino, com as presenças do deputado Arantes. Quem mais? Vamos falando, gente. Deputada Bela, deputada Beatriz, deputado doutor Jean. Portanto, estão aprovadas as emendas número 1 a 5. Discussão em primeiro turno, projeto de lei número 818/2023, da deputada Leninha, que altera a lei número 23.904, de 3 de setembro de 21, que dispõe sobre a garantia de acesso das mulheres em situação de vulnerabilidade social e absorventes higiênicos no Estado. Altera a emenda número 1, altera a emenda e artigo 1º para instituir políticas de dignidade e saúde menstrual. A Comissão de Justiça conclui pela condicionalidade do projeto na forma do substituto número 1 que apresenta. A Comissão de Direitos da Mulher opina pela aprovação do projeto na forma do substituto número 2 que apresenta. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substituto número 2 da Comissão dos Direitos da Mulher. Em discussão o projeto, não há oradores que se encerre essa discussão. No decorrer da discussão, foram apresentadas ao projeto 4 emendas do deputado Coronel Sandro, que receberam os números 1 a 4. Nos termos do parágrafo 2º do artigo 88 do Regimento Interno, a presença encaminha as emendas com o projeto à Comissão dos Direitos da Mulher para parecer. Discussão em primeiro turno do projeto de lei nº 846/2023, do deputado Ulisses Gomes, que dispõe sobre a desafetação da rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a adotar ao município de Senador Amaral a área correspondente. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. As Comissões de Transporte e de Administração Pública opinam pela aprovação do projeto. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. Esse projeto determina a desafetação de um trecho da rodovia MG-295 e autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Senador Amaral a área correspondente a esse trecho rodoviário para integrar o perímetro urbano municipal como via urbana. Em votação. Presidência pede paciência aos deputados e deputadas, estamos quase finalizando a pauta do dia de hoje. Com essa transferência, o município de Senador Amaral fica responsável também pela manutenção e conservação da via pública. Votaram sim 48 senhoras e senhores deputados, no voto não em branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão em primeiro turno, projeto de lei número 1257/2023, deputado Luizinho, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a festa de São Benedito e a congada do município de Machado. A Comissão de Justiça conclui com a consolidada do projeto na forma do substituto número 1 que apresenta. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do substituto número 2 que apresenta. Em discussão, o projeto não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substituto número 2. Em votação. A festa de São Benedito é a principal celebração religiosa e cultural do município de Machado. Ela estende-se por 12 dias no fim de agosto e é celebrada anualmente há mais de 100 anos. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
Lá no município, a festa de São Benedito já é reconhecida como patrimônio imaterial. Dispõe sobre a proteção da festa de São Benedito como patrimônio cultural e material dos povos de Machado e medidas para preservação, organização e realização da festa. Votaram sim 45 senhoras e senhores deputados, o voto não em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 2, com a aprovação do mesmo, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1282/2023, deputado Lucas Lasmar, que autoriza a Fundação Hospitalar do Estado de Minas Gerais a doar ao Estado o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui a constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão. Portanto, a presidência vai iniciar a votação do substitutivo número 1. Para encaminhar com a palavra, deputado Lucas. Declaração de voto. Obrigado, deputado Lucas. Portanto, em votação. De acordo com esse projeto de lei, a FEMIG fica autorizada a doar ao Estado de Minas Gerais um imóvel com área de 11.500 metros quadrados, situado em Oliveira. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. A FEMIG se manifestou favoravelmente, lembrando que essa doação é para a manutenção e funcionamento da Escola Estadual Mário Campos e Silva. Votarão sim 46 senhoras e senhores deputados, no voto não em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro, registro voto sim, deputado Duarte Bechi. Discussão em primeiro turno para a de lei número 1306/2023, deputado Zela Viola, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Mendes Pimentel o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão, portanto vamos dar início à votação deste projeto do substitutivo número 1. Em votação. Mais um projeto de doação de imóvel na tarde de hoje. Este autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Mendes Pimentel um imóvel com área de 2.000 metros quadrados. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Serão vários serviços funcionando ali: Conselho Tutelar, Secretaria Municipal de Transportes, Coordenadoria Municipal de Proteção e Defesa Civil, almoxarifados e garagens das Secretarias Municipais de Educação e de Saúde. A presidência encerra a votação, portanto, votaram sim 44 senhoras e senhores deputados, o voto não ou em branco, portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1316/2023, do deputado João Magalhães, que dispõe sobre a desafetação do trecho de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doar a área correspondente ao município de Lajinha. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. As Comissões de Transporte e Administração Pública opinam pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 1. Em votação. Essa proposta determina a desafetação de um trecho da rodovia MG-108 de 3,3 quilômetros e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Lajinha, a fim de que passe a integrar o perímetro urbano do município para a instalação e melhoria de uma via urbana. Tal como nos projetos anteriores, similares a esse, o município de Lajinha também fica responsável, fica com a obrigação de manter e conservar essa via pública depois de recebê-la. Votaram sim 46 senhoras e senhores deputados, um voto não em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1371/2023, deputada Lohana e do deputado Cássio, que altera a lei número 22.570 de 5 de julho de 2017, que dispõe sobre as políticas de democratização do acesso e de promoção de condições de permanência dos estudantes nas instituições de ensino superior mantidas pelo Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Educação opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça, com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça, com a emenda número 1 da Comissão de Educação. Em discussão, o projeto, não há oradores que se encerra a discussão. Portanto, para encaminhar com a palavra, a deputada Lohana.
presidente. Boa noite aos amigos deputados. Eu prometo ser rápida, porque sei que todos estão cansados, mas pela relevância do assunto e pela relevância da aprovação que a gente pode proporcionar para Minas Gerais aqui hoje, eu não poderia jamais deixar de me pronunciar e encaminhar o voto de todos os amigos e amigas deputados. É importante a gente fazer um rápido contexto sobre esse projeto 1371. Minas Gerais tem na Lei de Permanência Estudantil uma das piores leis de permanência de todo o Brasil. A nossa lei de permanência tem apenas as bolsas como perspectiva de financiamento e de apoio para os estudantes. A gente teve um grande debate público sobre a UEMG e a Unimontes, promovido pela Comissão de Educação, presidido pela deputada Beatriz, e um dos encaminhamentos desse debate, que a gente faz muito debate aqui, presidente, e às vezes as pessoas acham que não tem encaminhamento, mas um dos encaminhamentos desse debate foi uma reunião, uma visita técnica à Secretaria de Planejamento e Gestão, uma conversa com a secretária Luísa Barreto, em que participaram presencialmente eu, deputada Beatriz, deputado Cássio, e havia outros mandatos representados. Dentro das pautas que a gente abordou, uma delas foi a pauta da permanência e a pauta da urgência da construção dos restaurantes universitários. Restaurante universitário, deputada Nayara, que trabalhou como secretária de Desenvolvimento Social, sabe a importância dessas pautas? É a política mais básica de permanência estudantil. A gente não está falando de moradia, a gente não está falando de creche para as mães universitárias, que são políticas muito mais avançadas. A gente está falando da política mais básica, mais primária para a permanência universitária. E nós colocamos à mesa a importância de avançarmos com a construção dessa política para a secretária Luísa. E aí eu preciso agradecer de público, porque a secretária se comprometeu com a pauta e disse que seria uma possibilidade e que ela se empenharia para tornar possível. A partir de então, nós começamos o processo para poder colocar o restaurante universitário dentro da legalidade. Porque, presidente, como eu disse no início, a lei da permanência, ela só trata de bolsa. Então, a gente incluiu na lei, e é sobre isso que trata o projeto. Os auxílios do ponto de vista da moradia estudantil, o transporte, o restaurante e as creches. Porque hoje a gente está na luta pelo restaurante, mas depois a gente vai lutar por outras políticas de permanência também. E aí, presidente, é importante dizer que a UEMG tem 20 unidades e está em 19 cidades. A UEMG está lá em Frutal. Cadê o deputado Arnaldo? A UEMG está lá em Frutal, fazendo a diferença na cidade. A UEMG está lá em Leopoldina, e o deputado Grego sabe da importância da UEMG lá. A UEMG está lá em Abaeté, deputado Tito, e a gente tem ela como muito importante na cidade. A deputada Ione sabe a importância da UEMG de Ibirité para a cidade. E a gente tem uma perspectiva muito séria de bolsas que não acompanham a inflação. Hoje, a bolsa mais alta que a UEMG paga, deputado Bim da Ambulância, é de R$ 320,00. Essa é a bolsa mais cara que a UEMG paga para os seus alunos. É o valor mais alto, um valor que não é sustentável e que não ajuda, de fato, os seus estudantes. E aí a gente tem um desafio muito grande, que é o desafio da permanência nas universidades. Porque o Brasil tem pouco mais de 20% do povo brasileiro com diploma de ensino superior, enquanto a média dos países desenvolvidos é de mais de 40%. E a evasão tem como um dos principais motivos a dificuldade na permanência. Então, se quando eu estudei na Universidade Federal de São João del Rei, o restaurante universitário foi fundamental com almoço e janta para garantir que eu pudesse me formar, para garantir que eu me preocuparia com uma despesa a menos, o que a gente quer é que a Universidade do Estado de Minas Gerais, grandiosa e importante para o nosso Estado como é, também garanta esse direito e também faça essa luta por permanência para os nossos estudantes. Então, é fundamental que a gente consiga aprovar esse projeto hoje em primeiro turno, mas que a gente o aprove em segundo turno também e que a Secretaria de Planejamento e Gestão, junto à Secretaria de Educação, junto à nossa grande reitora Lavínia, garanta para os estudantes que nós teremos as refeições subsidiadas, que é uma luta que nós ainda estamos nela. Não adianta, presidente, a refeição de R$ 14,00. A refeição precisa ser a baixo custo para a gente garantir que os estudantes vão ser atendidos. Então, hoje é um dia muito importante para todos os estudantes da UEMG de Minas Gerais, também da Unimontes, porque também serão beneficiados. E a gente está aqui na luta para garantir
todas as etapas que faltam e cuidar de quem está em busca de um futuro melhor para a sua família, para si mesmo, porque, como eu disse na reunião que nós tivemos da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, não dá para a gente ouvir alunos dizerem eu tinha que escolher entre ir para aula ou comer. Não dá para a gente aceitar isso. Isso é inadmissível, isso é inaceitável. E é função nossa, enquanto parlamento, trabalhar por políticas públicas para evitar essa situação. Então, presidente, eu quero encaminhar a todos que o voto seja sim para a gente dar esse passo tão importante no avanço das políticas de permanência em Minas Gerais. Obrigada. Obrigado, deputada Lohanna. Portanto, vamos dar início à votação do substituto número 1, salvo emenda. Em votação. Esse projeto em votação agora traz duas inovações em relação a uma lei de 2017. Ele prevê, por exemplo, bolsas acadêmicas, moradia estudantil, transporte, restaurante universitário, como ações do programa de assistência estudantil no Estado. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Questão que já vem sendo acompanhada há tempos pela Comissão de Educação da Assembleia, que, de garantir não só o acesso dos estudantes, mas também as condições para que eles permaneçam em sala de aula. Votaram sim 43 senhoras e senhores deputados, não voto não em branco, portanto está aprovado o substituto número 1, salvo emenda. Neste momento, presidente, em votação. Registro sim, registro voto sim, deputada Ione, voto, sim, deputada Raul Belém, presidente. Deputada Marli Ribeiro. É, nesse momento, em votação, a emenda número 1. Em votação. O projeto em votação traz também, autoriza também a criação da Pró-Reitoria de Assistência Estudantil, que seria encarregada do planejamento e execução do programa de assistência estudantil. Recursos aí que estão previstos para, pelos deputados a partir desse projeto, que seja garantida a manutenção da moradia estudantil, transporte, restaurante universitário, creche e outros serviços para os estudantes. Votaram sim. Por favor, registrar o voto sim, deputado professor Cleito, deputado doutor Maurício, deputado Arantes. Portanto, está aprovada a emenda número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1517/2023, deputado Douglas Melo, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a Festa do Doce, do município de Baldim. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. Em discussão, o projeto não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação do projeto. Salvo emenda. Em votação. Segundo o deputado Douglas Melo, autor do projeto de lei, no município de Baldim há 12 fábricas de doces que absorvem as frutas e parte do leite produzidos na região e faz com que Baldim seja conhecida como a capital mineira do doce. Proceder à segunda chamada de votação. Em votação. A tradição começou na década de 1950 e persiste. Em 2023 foi realizada a 10ª edição da festa em que se degustam os diversos doces produzidos lá na região. Votaram sim 44 senhoras e senhores deputados, não voto não em branco. Portanto, está aprovado o projeto. Salvo emenda, registro voto sim, deputado professor Cleito, deputado Elismar Prado. Portanto, em votação neste momento, a emenda número 1. Em votação. Essa lei, conforme dispõe aí a legislação, tem por objetivo valorizar bens, expressões e manifestações culturais de diferentes grupos. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Os deputados sempre argumentam que esse tipo de reconhecimento faz crescer a procura por essas localidades, se incrementando aí turismo e geração de renda nas cidades. Votaram sim 41 senhoras e senhores deputados, um deputado votou não, portanto está aprovada a emenda número 1. Presidente, corrija meu voto, por favor. Por favor, alterar o voto, deputado Eduardo Azevedo.
Está aprovada a emenda número 1. Discussão em primeiro turno, projeto de lei número 1896/23, da deputada Maria Clara Marra, que institui diretrizes para instalação de estabelecimentos industriais destinados à produção de açúcar e etanol no Estado, da Altas Providências. Comissão de Justiça conclui pela condicionada do projeto na forma do subsídio número 1 que apresenta, a Comissão de Desenvolvimento Econômico opina pela aprovação do projeto, na forma do subsídio número 2 que apresenta, a Comissão de Meio Ambiente opina pela aprovação do projeto, na forma do subsídio número 2 da Comissão de Desenvolvimento Econômico. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do subsídio número 3 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 3. Em votação. Esse projeto da deputada Maria Clara Marra disciplina a instalação de indústrias que produzem açúcar e álcool no Estado e visa a coordenar a vinda de novas empresas, a expansão das já existentes também. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votação substitutivo número 3. O texto foi bastante alterado, né? Durante a apreciação dele nas comissões, algo que é recorrente aqui na Assembleia de Minas, com aprimoramentos apresentados pelos parlamentares ao longo das discussões. Votaram sim, 45 senhoras e senhores deputados, novo voto não ou em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 3. Com a aprovação do substitutivo número 3, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e 2 e o projeto original. Declaração de voto. Deputado Ricardo Campos. Presidência, antes do deputado Ricardo usar a palavra, agradece a todas as deputadas e deputados pelo dia de mais de 40 projetos sendo apreciados no dia de hoje. Então, a gratidão a todas as deputadas e deputados mais uma vez. Obrigado, presidente. Antes da declaração de voto, deputado Ricardo, só um minuto, perdão, faltou um projeto aqui, que foi o projeto do número 1991/2024, do deputado Gustavo Santana, que dispõe seu programa de prevenção e combate à dengue, institui o método Wolbachia, que é uma diretriz complementar de controle biológico, de combate ao mosquito Aedes aegypti, transmissor da dengue e outras doenças no âmbito do Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto, na forma do substitutivo número 1, que apresenta as comissões de saúde e fiscalização financeira, opina pela aprovação do projeto, na forma do substitutivo número 1, que é da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, na hora dos inscritos, encerra essa discussão. A presidência retira de pauta pela ausência do autor. Agora, neste momento, de fato, o deputado Ricardo Campos tem a palavra para a declaração de voto. Obrigado, senhor presidente, caros deputados, caras deputadas. É com alegria que eu comunico ao povo de Mamonas, nosso amigo prefeito Valdeci, meu grande amigo vice-prefeito Simval, dessa aprovação histórica para o município, né, que é o nosso projeto de lei 232, que garante que o prédio da prefeitura, que onde funciona também ali, a creche municipal Vicenza Alves Nunes, agora com essa aprovação, poderá ser doado o imóvel para o município e para que ali possa realizar uma grande reforma, uma grande manutenção e poder dar mais qualidade na prestação de serviço ao povo de Mamonas e ao povo da região. Agradecer também, né, a aprovação aqui de vários projetos importantes, mas também lamentar aqui que esta casa não derrubou o veto do governador ao fundo de erradicação da miséria, mas que nós conseguimos apontar grandes avanços, principalmente a garantia de recursos na SEDESE para poder promover as ações através do IDENE, para levar água às comunidades rurais, garantir a energia fotovoltaica e as micro-usinas geradoras nas comunidades, através de seus postos artesianos, das unidades de beneficiamento do arranjo produtivo. E aí, cumpre com o nosso projeto de lei, que foi aprovado nessa casa esse ano, que garante a política pública da eficiência energética do Estado, também na zona rural. Então, quero aqui dizer que a nossa luta não tem sido em vão e que o mínimo que o Estado fizer, que o máximo que o Estado fizer ainda é pouco, porque muito tem que ser feito para garantir uma qualidade de vida melhor para o povo do norte de Minas, do Jequitinhonha, do Mucuri e do Noroeste. Mas ficamos felizes, parcialmente, né, com esses avanços para que os recursos do FEM, que hoje foram, né, tratados aqui, possam ser encaminhados através do IDENE para levar um pouco mais de dignidade ao homem do campo,
a mulher do campo e a população rural. Muito obrigado, presidenta. Obrigado, deputado Ricardo Campos. Com a palavra para a declaração de voto, deputado Leleco Pimentel. Deputado Leleco Pimentel, perdi aqui, onde é que está? Com a palavra, o deputado Bosco. Prezada deputada Leninha, vice-presidente desta casa, que ora conduz os trabalhos, senhores deputados e deputadas, público que nos acompanha através da TV Assembleia, quero aqui manifestar a minha satisfação e a minha alegria pela votação do nosso projeto de lei 2116/2015, projeto este que institui a nota fiscal mineira. Projeto que nós havíamos já apresentado aqui no ano de 2015, dado a importância desse projeto, sobretudo visando o programa de estímulo à cidadania fiscal. Esse projeto, sem dúvida alguma, trará benefícios ao Estado, aos municípios, mas, sobretudo, aos cidadãos mineiros. Porque esse nosso projeto prevê, através da criação da nota fiscal mineira, uma participação efetiva dos nossos cidadãos mineiros e dos nossos consumidores, que, de forma voluntária, poderão, a partir de qualquer compra, quer seja num supermercado, quer seja em uma loja, solicitar a sua nota fiscal e, sobretudo, a inclusão do seu CPF na nota, para que ele possa fazer parte desse programa junto ao governo do Estado e ser beneficiado através de premiação. Somente este ano nós conseguimos ajustar junto ao governo do Estado a disponibilidade de um recurso no montante de 23 milhões a ser distribuído através de premiação, premiação essa que poderá ser feita através da Loteria Mineira ou da Loteria Federal, isso cabe ao Poder Executivo, através da regulamentação desta lei, definir, né, qual será a forma que será feito essa premiação, esse sorteio. E, mais importante de tudo isso, é que essa premiação será distribuída, cara presidente, deputados, será distribuído aos 853 municípios. Todos os 853 municípios participarão da distribuição desses prêmios, desses mais de 23 milhões de reais. Prêmios que vão de 100 a 200, 300, 400, 500 reais, a 50 mil reais, 500 mil reais, 800 mil reais, e um prêmio especial no final do ano de 1 milhão de reais. E, com certeza, através dessa motivação e desse estímulo à cidadania fiscal, o Estado também ganhará com isso, os municípios também, porque nós, com certeza, teremos um incremento na receita do Estado, já estimado, caro deputado Noraldino, num primeiro momento, em algo em torno a 80 milhões de reais. Então, ou seja, o Estado vai oferecer uma premiação de algo em torno de 23 milhões, mas terá um incremento inicialmente de uma expectativa aí de, no mínimo, de 80 milhões de reais. Então, isso, com certeza, vai ajudar e muito ao Estado no combate à sonegação fiscal, e quem vai ganhar com isso é, com certeza, nós, mineiros e mineiras. Então, portanto, eu não poderia deixar aqui de manifestar a satisfação da aprovação deste projeto, que, sobretudo, irá beneficiar, sobremaneira, os nossos consumidores. Já vários estados já contam com programa nesse sentido, né, e que tem dado certo, e, portanto, agora Minas Gerais, a partir de então, né, passará a contar com a nota fiscal mineira, e a gente espera de que realmente, né, os nossos consumidores possam efetivamente aderir
a esse programa e ter aí esses benefícios agora para frente. Porque o cidadão apresenta, para encerrar, né, e os nossos consumidores já pagam os impostos, né, tirando nota, emitindo nota ou não, nós já pagamos nossos impostos, nós já contribuímos com esses impostos. Então, agora, nós queremos termos também este benefício através da nota fiscal mineira. Então, muito obrigado, senhor presidente, muito obrigado a todos os deputados e deputadas que votaram de forma unânime nesse projeto. Muito obrigado. Obrigada, deputado Bosco. Para a declaração de voto, com a palavra, o deputado Lucas Lasmar. Boa noite. Vou ser breve nas falas, presidente Leninha. Hoje, um dia importante para Oliveira, nós aprovamos aqui, primeiro turno, o projeto de lei que vai transferir o imóvel da FEMIG para a Secretaria de Estado de Educação, onde a Escola Estadual Mário Campos e Silva já funciona há mais de 50 anos. Isso vai permitir que a gente possa fazer um instrumento entre Prefeitura, Secretaria de Estado de Educação, para iniciar a reforma dessa tão sonhada escola e para que a gente consiga ter novamente os primeiros anos do ensino fundamental nessa escola que é referência para Oliveira, para o Alto São Sebastião e os bairros adjacentes. Podem ter certeza que o nosso mandato vai estar aqui para sempre defender a educação de Oliveira e proteger também todas as mães desse bairro que precisa dessa escola e também os pais que fazem um grande trabalho para o crescimento da nossa cidade. Obrigado a todos. Obrigada, deputado Lucas Lasmar. Com a palavra, o deputado Noraldino Júnior. Boa noite, presidenta, nossa presidenta Leninha, caros colegas parlamentares. Eu quero, nessa noite muito importante, saudar a todos os moradores da Zona da Mata, de Juiz de Fora, de Goianá e de todas as cidades da nossa querida Zona da Mata Mineira. Hoje foi um dia muito importante, porque hoje essa casa acabou de aprovar a doação de um terreno para a zona de processamento de exportação do aeroporto Zona da Mata. Um aeroporto que foi construído para transporte de cargas. Hoje, essa casa legislativa deu um passo muito importante, que foi a aprovação da doação desse imóvel para a ZPE. Um passo extremamente importante para o desenvolvimento, tão importante para o nosso desenvolvimento da Zona da Mata Mineira, em especial daquela nossa, da micro-região de Juiz de Fora, ressaltando aqui as cidades de Goianá, onde Goianá, Rio Novo e Juiz de Fora. Então, eu quero fazer esse agradecimento, ressaltar a importância desse projeto e aqui parabenizar em nome do vereador Jorge Lanini, um grande lutador para o desenvolvimento regional, para conquistar a tão sonhada ZPE, e também o nosso presidente da Associação Brasileira de Zonas de Processamento de Exportação, o senhor Elson Braga, que veio aqui na Assembleia Legislativa, solicitou e se empenhou ao máximo para que esse projeto fosse aprovado nessa noite de hoje. Então, quero agradecer a todos vocês e dizer que esse é um passo muito importante para o desenvolvimento econômico da nossa Zona da Mata. Muito obrigado e boa noite. Obrigado, deputado Noraldino Júnior. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a reunião de ordinária de amanhã, dia 25, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Agora são 7 horas e 42 minutos, depois de uma...